O Robin não deve estar conseguindo entrar, deve estar bugando o Discord. Quando você entra, ele fica carregando infinitamente. É. Mas continua aí, pô. Isso aí é de boa. Ih, apaixonou. Tu também tava vendendo munição ilegal para um homem que vai explodir a cidade. Traficando não, não fala isso não. Tava só vendendo. Esses carioquinhas. Carioca é foda, né, tio? O Rob já tá aí? Não, Ele é, tá tá mutado. mutado. Então talvez sim. Robbie. Robbie. Rob. Rob. Se está entre nós. É o funk do Yuji. Alô? Essa é Oi, profunda. tá aí? Ah, tô de Aí. volta, nosso amor. Ah, então tá. É, só fizeram a recapitulação. Eu sei que você não tava aqui, mas basicamente, depois que você saiu, eles saíram, fizeram as pazes com o velho. O Gustavo ficou de vender uns explosivos. E o pessoal está indo falar com o Glock. E é isso. Né? Bom, é isso. Vocês estão vendo a praça, vocês acabaram de sair de falar com o velho e vocês estão chegando na mesa do Glock. O Glock e os amigos dele, vocês conseguem reparar que eles estão olhando um pedaço de papel. E eles ficam apontando incansavelmente para algum lugar. E eles começam: Não, não é aqui! Eu já falei! Ele não tá aqui! Não tá aqui! Eu vou Digo falar com eu, as plantas. Tolkien. Oi? Eu vou falar com as plantas. Talvez elas saibam de algo. Vai lá falar com. Escolhe a planta que você vai falar e vai falar com ela. Vai lá, vai falar Jasper, com a meu caro maconha, amigo, vai. se importaria de fazer as honras? Oi? Ah, mas alguns seres aleatórios que eu vou ter que conversar nessa cidade estranha.
bem, creio que eles já foram apresentados a mim e ao caro amigo Incanis. Boa. Talvez sua presença seja mais tolerável a um primeiro visto. Boa tarde. Eles olham pra você. Eles... Essa cadeira tá ocupada, pode sair. Boa tarde. Eles, tipo, te ignoram e começam, tipo, então... E, tipo, quando você começa a ver, é um mapa das redondezas, tá? Você consegue ver Traveler's Rashing fora. E do lado, assim, vocês conseguem ver um X no meio de uma floresta um pouquinho mais pra cima, tá ligado? Não é a mesma floresta do Edras, mas... Tipo, é bem colado onde eles estão, mas tem um xizinho ali. Perdão. Perdão pelo incômodo. E perdão pelo alvoroço de mais cedo, mas... Os três olham pra você, tipo, você tá falando, eles três olham assim. Eles param tudo que eles estão fazendo, eles olham e ficam... Hã? O outro... Hã? E o outro... Hã? Com licença, você não está vendo que estamos fazendo algo importante? É exatamente por isso que estou aqui. O senhor Berinjela disse que talvez vocês poderiam ter alguma ajuda de nós. Ele, tipo, olha por trás do seu ombro e vê as pessoas esquisitas que estão lá. Ele olha do lado. Qual é, moleque? Eu não tenho nada pra pagar pra vocês. Apenas uma coisa. Não tenho ouro, não tenho peças de prata, nada disso. Mesmo assim, vocês querem o trabalho? Soubemos que o senhor é um ferreiro muito habilidoso. Teremos interesse no que o senhor possa fornecer como pagamento. Quando você fala um ferreiro muito habilidoso, você vê o Thompson e o Taurus, tipo, os dois vindo pra trás, tipo, ah lá, que bobo, ferreiro. Quando isso, tipo, o Glock percebe e fala, sim, eu sou um puta ferreiro. É, eu talvez tenha uma coisinha assim. E ele, tipo, saca da cintura e ele coloca em cima da mesa um revólver, tá ligado? Olá, moleque. Na hora ele dá uma puxada mais rápida, assim, tipo. E aí? Considerando todos os problemas atuais que temos e que vamos ficar presos aqui por alguns dias, por que não ajudar estranhos, não é mesmo? Independente da recompensa. Afinal, quero provar que o ocorrido mais cedo foi só um incidente. Não somos pessoas ruins aqui. Joga um diplomacia aí. Ok. Você que joga, tá? Os papéis se invertendo. Ih! Reverse. Fala um diplomacia pra o seu pedido de... Joga um diplomacia pro seu pedido de diplomacia. Então mais 4 e... Eu acho que eu passei. Já. Onde rola o dado? Ah, já. Eu só queria colocar uma bordinha legal igual de vocês, mas... É... Ué, só botar. Não, mas... Ele olha pra vocês e... É. Ok. Então vamos fazer o seguinte. Só porque você parece um cara legal, eu dou uma arma... E um copo de bebida. Ah, eu aceito esse copo de bebida se você tomar uma com a gente, então. Ele olha pros outros dois, tipo, fecha o braço assim, faz... Não. E não, eu não vou tomar com vocês porque a gente é um grupo. A gente é em 4 e... Ele olha pra baixo. A gente é em 3 e a gente tá esperando o quarto. Então eu não posso... Ah, mas eu não quis exatamente dizer você em si. Quis dizer todos vocês. Afinal, se a gente vai trabalhar juntos, por que não depois comemorarmos a vitória? Bom, se você trazer a pessoa que eu quero... Por favor, vai em frente, diga o que a gente precisa fazer, então. Ele limpa a garganta. Nosso amigo, Coach,
Arma é capaz de matar tudo. É claro que tinha que ser o coach. É, o Eagle tá aqui. Quem? O Eagle. Sobrenome Deserte. Boa. Eu não entendi. Desert Eagle. Ah, tá. Eagle. Ah, tá. Ah, tá. Ah, nossa, tá. Você ah, tá. É muito não esquerdomacho. Eu sou anti-armamentista. É, vamos lá. Não. Não, o Eagle não está aqui. É, ele... Bom, o que acontece? O coach sumiu. A gente estava esperando ele. E assim, cara... Ele tá segurando muito, tá ligado? E ele olha pra vocês. A gente é um time de ping-pong, cara. Ah. Como que a gente não vai fazer ser o nosso quarto membro? Compreensível. A gente não precisa dele o quanto antes. Tudo bem. Nesse caso, diga-me todo tipo de informação que você pode. A gente promete tentar fazer o nosso melhor. Bom, a última coisa que eu escutei era que ele tava na casa dele. E ele mostra no mapa, tipo, ele aponta o mesmo lugar que ele estava apontando há muito tempo, tá ligado? Palhaço. Ele tava lá. E agora a gente não sabe onde ele tá. Ele não aparece mais. Então... A situação tá complicada. A gente precisa. Como que a gente vai jogar? Eu acho que nosso amigo Edros pode ajudar a localizá-lo. Quem fez isso? Foi sem querer. Eu não sei quanto. Eu botei outro. Ah, clicar no mesmo lugar que você fez isso, eu vou apagar depois com o delete. Tudo bem, relaxa. Não vai se repetir. Tudo bem, relaxa. Todo mundo já cometeu esse erro. Todo mundo fez isso, pelo menos umas duas vezes. Edros, você poderia tentar rastreá-lo? Edros, enquanto isso você tava falando com uma árvore, né? Então, o que você tava falando com ela? Primeiro de tudo, eu coloquei a minha mão no chão. E pra facilitar a comunicação, eu mandei um pouco de água e nutriente pra ela. Ok. Você tá usando diplomacia? Ok. Você sente o vibrar das folhas mais felizes. Ah. Wholesome. Ele toca na... No tronco? E fala algo do tipo, você tem algo pra me contar? Você vê que, tipo, o farfalhar das árvores sussurra no seu ouvido. Sobre o quê? Talvez alguém que aquele pessoal esteja procurando. O farfalhar continua. Não sou muito boa de... postas. Quem sabe eu conseguiria ver de novo direito. Não sei. O Edros vira pra eles. Ele tem alguma descrição específica? Ele fuma? Ou algo assim? Cara, eu tava apontando incansavelmente pro lugar dele, olha pra você. Não. Ele é só um meio elfo. Tem muito meio elfo por aqui. Porra. Ele tem alguma coisa que destaca como uma marca, cicatriz, piercing, qualquer coisa que a ajude a identificá-lo. Ele é careca e tem a barba grande. A árvore, olha, passaram muitos por aqui desse jeito. Não tenho certeza. Ok. Mas, quem sabe eu posso ajudar se você tiver algo mais específico. Bom, ele é careca,
elfo. Meio elfo. Tem... Meio elfo. Meio elfo. Meio elfo. Ele não usa shampoo. Isso é uma coisa que a gente sabe. Com certeza. Isso bom, não. Podemos então evitar de procurar na farmácia. Já ajuda. Bom, mas Ebdus, aí você já tava voltando lá, né? Pro povo sobre rastrear. É. Bom, é, você consegue rastrear mesmo? Talvez eu consiga, eu só preciso de uma ajudinha. Você vê ele olhando pra cima assim, procurando alguma coisa. Até que debaixo dele surge uma criatura. Cadê? Cadê ela? Você Cadê tem ela? De foto? Não, eu tenho ela, a foto. Eu só pensei que você tinha colocado a foto no familiar ali. Ah, eu... Não, não. Ah, é que não tá aparecendo familiar pra você, né? Cipá. Não. Então, peraí, deixa eu... Pronto, todos podem ver, mas só o Rob é dono. Pronto, Rob, coloca a fotinho. Cadê? Apareceu o senhor Berinjela. No final das contas, enquanto o Rob tá arrumando ali, ficou que senhor Giselo é amigo de quem? Meu! Ok. Afinal, ele é um fucking necromante. Quem diria que ele viria pros jogos necromante? Ele levou muito a sério o nome. Ele olhou uma placa e falou: puta que pariu! É o meu jogo! Já jogo sei jogar, viado! Mim. Um jogo só pra mim? Não. Por que o mouse de vocês é tão pequenininho? De todos. Não, aparece pequenininho, né? Ah, tá. Pra não atrapalhar a imersão. É. Mas e aí, cadê que... o familiar? Acho que funcionou. Não funcionou. Quer que eu coloco? Quero, eu até prefiro. Muito difícil mexer com esse negócio. Ô, Targa. Olha. Enquanto o familiar aparece, eu pulo assim, tipo, dou uma escalada na mesa, sento aqui do lado da mesa, na bordinha, entre os dois, assim, tipo, olho pros dois e falo: eu também não sou tão ruim em rastrear pessoas, quer dizer, monstros, mas posso tentar pessoas. Eles perderam a floresta? Aí eu olho o X no mapa que tá numa floresta. É, não, aqui é a cabana dele. A gente sabe que lá tem... Bom, ele adora ficar lá, ele passa todo o tempo lá. É, e é na floresta. A gente só é um pouco temeroso, porque... Eu tô no mapa, você pode marcar no mapa rapidinho. Posso, me dá um segundinho, só que eu tô colocando o negócio do Rob. Tá. Só que assim, o único problema é que, bom... Ela é cercada por lobos, então a gente tá preocupado com isso. Ele não é muito bom de caça. O que são lobos? Lobos da família... Professor, não vou fazer essa daí não. Ah, você chamou o professor? Professor, por favor, elucide de uma pedra para outra. Cara, você vê que o professor respira fundo. Um lobo, um animal carnívoro. Habita em algumas regiões do hemisfério norte, como o Canadá. Vive em bandos denominados alcateias. O lobo, é um animal mamífero. Canadá, o filo cordata. Ordem carnívora e família Canidae. A mesma família do cachorro. O Canadá é canônico. O Canadá é canônico. É porque é de canino, né? Canadá, Canadá. Só tem caninos. É, só tem a terra dos caninos. Canadá. Só tem lobo no Canadá. A famosa terra dos lobisomens, Canadá. Os canidais. Canônico agora, cidade do Canadá é onde só tem lobos. Caralho, canônico é quando confirma a história de lobos também. Meu Deus! Além do mais, as lobo canárias é não é por causa de canário, é por causa. O canário se chama canário por causa de canis ario, tipo, terra dos lobos.
É um pássaro chamado. O coletivo de cães é cannabis. Bom, além disso, as quatro espécies têm a tal designação. Tem o lobo cinzento, Canis lupus. O lobo vermelho, Canis rufus. O lobo antílope, Canis simensis. O lobo dourado, Canis antus ou Canis lupata. O lobo oriental tem classificação do lobo gigante. Canis licão. Obrigado, professor. Além disso, existem outros animais comumente referidos como os lobos, mas não são de outros gêneros ou outras classificações de mamíferos, como, por exemplo, o lobo da terra, que é uma hiena. Professor, o lobo guará, que é um canino. Eu enfio ele na primeira bolsa que eu vejo. Pode ser uma pessoa aleatória. Cara, vocês só vão escutando. Ou o lobo. Bom, já entendi. Mas agora você tem mais pessoas para poder lidar com os lobos. Dessa forma, dá para concluir que, se matarmos os lobos, tanto o Júnior quanto o Edros, ele vai poder rastrear seu amigo. Com sorte, não teremos que lidar com nenhum dos lobos e Colt estará bem tranquilo e repousado em sua cabana. Mas é um bom pensamento, meu caro. Vocês olham que o Edro está procurando no chão alguma coisa e do nada os tijolos começam a se mexer. E do tijolo sai essa criatura. Canabinho. Cadê? Deixa eu colocar ela de novo, é porque eu tava arrumando o token dela. O canabinho. Que fofo. Foda-se, o nome é Canabim. Que bom! Ô, Angela, minha filha, o que você tá fazendo aqui? O lobo apareceu. Esse lobo é dos que vocês têm medo? Não, esse não é um lobo. Ele começou... Vocês veem que o Glock tá avermelhado, eu não lembro de um verde. Vocês veem que o Glock tá tipo ali atrás, meio que com a mão no, na boca, tá ligado? Eu viro pro Glock assim, bota a mãozinha no ombro dele. Impressionante, né? Rosângela, eu falei pra você ficar no jardim. Por que você tá aqui? Ele começa a acariciar a Rosângela. Rosângela! Por que você não tá arrumando essa porra desse token, né? Rosângela é um ótimo nome. Rosângela é definitivamente um dos nomes que eu já ouvi. Muito bom. Pra planta. Eu acho que eu vou ter uma samambaia chamada Meu Rosângela. Meu nome tinha que ser Rosângelo, viu? Rosângelo. Deixa eu ver se foi. Ah, agora foi. Agora vamos ver. Agora sim. Você vê que ela, tipo, te lambe de volta, tipo, começa a brincar com você mesmo. Ela tá bem feliz de estar te vendo. Vocês veem o Edu se abaixar e fazer carinho. Tipo, ele nunca tocou vocês de alguma forma, mas o bicho ele tá tocando. Eu também quero invocar um familiar. Como você fez isso? O quê? O Edu está, tipo, distraído. Eu quero também um bichinho. Parece ser algo divertido. Canis, já falei, sem cachorro dentro de casa. A gente já tem o Júnior. O Júnior não é cachorro. Fala isso da vez que ele mijou naquele poste. Eu mordendo foi minha própria perna lá em cima da própria da mesa, eu mordendo minha própria perna. Fala isso pra ele! Tá coçando! Você trouxe essa pessoa de volta pra casa. O Gustavo pedirá matar todos nós. Ele vai gostar. Glock. O que então você acha do plano? Acha que vai dar certo? Se der certo, eu vou dar uma arma pra vocês. É o que me importa. Eu só quero meu amigo. A gente tem que treinar. Então, Rosângela, esses rapazes aqui precisam da nossa ajuda. Você pode me ajudar a procurar os amigos dele? Ah, vou adorar ver o que tá regalatinho agora. Qual é o tamanho da Rosângela? É pequena. Ela é uma muda de roda. Merda, eu ia montar. Sem dar porta, você só mata o bicho.
Não, não vou, né? O tamanho do cachorro dava pra eu montar. Eu acho que é mais ou menos o tamanho de cachorro. Não, se, é do tamanho de um corvo. Se for outro, esmal dá pra ele te levar. É, se for time, aí é um pouquinho complicado. Corvo foi uma palavra meio foda. Bom, é isso. Vocês sabem onde é a casa. Vocês sabem o que vocês têm que fazer. Marca aí no mapa pra mim, tá? Ah, foi mal. Ah, é melhor nós irmos. Então, eu pedi pra Rosângela localizar o cara. Senhores, foi um prazer fazer negócios com vocês. Vamos fazer a localização e tiraremos o caro coach de volta em sã segurança. Por favor, tragam. Por favor, tragam. Ele está com o nosso nossa bolinha. É possível. Ele também tem um amigo com raço. Tamo indo embora, ó. Obrigado pela atenção, viu? Oba! Vocês vão perder toda a ação? Vamos, a gente não gosta muito de lutar, né? De você ver que os dos outros dois, tipo, fecham a cara, eles gostam, mas o Colt e o Glock não. Ele é contra esse negócio de armamentista. Eu subo. Eu venho aqui no Glock. E eu subo vocês, na... rapazes? A gente? Os outros, eu olhando pros outros dois. Os outros dois, tipo, faz um... Hã? O outro... Hã? E o Glock. Não, dessa vez não, gente. Presta atenção. Eu só luto pra proteger meus amigos. Então, isso é muito... Isso é amizade... Não sei, você não quer chamar a sua pedra pra perguntar o que é amizade? Melhor não. Ela fala muito. Ele dá como entre as pedras, não é mesmo? Vamos indo, rapaz. Eu desci da mesa, eu tava dando a volta. Aí eu lembro de um bagulho. Eu subo na mesa de trás. Subo nessa mesa aqui que eu tô em cima. Pulo na mesa de volta. Rolou acrobáticos, Gustavo. Clock, né? Isso. Não. Eu aponto assim, né? Quando a gente voltar com o seu amigo, no caso, que vai ser... Vou voltar no fim da tarde. Já tô falando aqui. Eu tenho um negócio... Ele dá um ruizinho. Eu tenho um negócio pra perguntar pra você sobre um lugar específico daqui. Eu quero perguntar se você tem cara de que sabe da cidade. Tá bom? Tudo bem. Junto, tudo nosso, nada deles. Ele aperta a tua mão, tipo assim, ele dá um aperto de mão assim pra frente. Eu aperto a mão dele, aí ele me balança inteiro, porque ele deve ser muito mais forte que eu. Sim. Eu falo, valeu, até daqui a pouco. Até logo, até. Meus caros. Aqui o seu bando de... Não tirou isso? Vini, vocês estão descendo a praça. Caralho, bateu um frio na espinha agora. E você sentiu que você reconhece alguma coisa. Entrando na praça. Lucas, apresente seu personagem, como que o Jasper vê ele? O Jasper vê o Giselo como um amigo de muito tempo. Um cara que ajudou ele quando ele tinha perdido alguns ossos pela floresta. Depois dele ter lutado contra, por incrível que pareça, um lobo. Mas que eu ajudei ele a farejar os ossos dele de volta e eu ajudei ele nesse processo aí de cura. Uhum. Inclusive ainda tem uma lasca de um dos ossos dele. Foi complicado. Foi triste, inclusive. Vocês não querem imaginar como é que é andar assim as duas pernas por aí. Plantando bananeira. Não. Foi uma cena bem engraçada. Eu fui ser arrastado, irmão. Eu levei ele igual uma mochilinha. Isso acontece muito. Eu tô andando explicando, tipo, tá, a gente já sabe o lugar, então acho que... Giselo? Eu não andar com o meu mano. Você tá com a régua. Como é que eu mexo? Clica no bonequinho e no quadradinho. No WSD também. Ah, tá. WSD também mexe. Jasper?
Você também virou um necromante? Eles se bateram. Um passou pelo outro. Necromante? Não, não. Eu só continuo o mesmo. Que é um pouco triste. Vai ser aqui o Extreme Necromante Games? Ah, os jogos. Você levou muito ao pé da letra, amigo. Vai ser que os necromantes mais fortes do mundo estariam aqui. Que caralho, tipo. É que só recebi o panfleto. Ele não meteu no seu título. Falou, puta que pariu, tem que ir lá. Não, então, é só um termo, eu também entendi errado. Você veio só pra isso? Ai, tu vê isso aqui. Eu não vejo ele. Eu boto a mão assim no manto, começo a puxar e falo: a raposa! Ah, o cachorro! A coisa! Ali! Então, não, Júnior, Júnior, tenta, Júnior, para! Júnior, não! Não, larga a arma, Júnior, Júnior 1. Amigo, Júnior 2. Eu subo na fonte. Pelo visto, você já conseguiu arranjar sua família, né? Tá, família, caralho! Não, aquele ali é meu contratante. Eu sei aquele que ele ali... é muito complicado. Não, aquele ali é meu contratante, esse aqui é meu pet corvo. Aquele ali quem? Ora, pois. Aquele ali é meu contratante, eu aponto pro Gustavo. Eu faço posezinha de super-herói, tá ligado? Boto as duas mãos no... Eu tô em cima da fonte. Eu boto as duas mãos no, na cintura, assim, e estufo o peito. Aquele ali é... Trajante. Aquele é meu pet corvo, aponto pro Aguinaldo. Ultrajante, mas um prazer, meu caro. qual a sua graça? Edgar Cacau, enchanté. Você? Ah, meu nome é Giselo Freaks. Ora, se é amigo de Jasper, pode se considerar amigo meu. O que é isso? É, só que é a nossa bola de futebol. É uma criatura raposa? Eu acho que você nunca viu nenhum tipo de kitsune, né, Kami? Isso vai ficar um pouco mais complicado. Eu pensei que eu tinha escondido meu rabo. Kitsune? Kitsune. É uma longa história. Raças, né? Tem. Uma treta essa parada. Eu compreendo. Você tá do lado de um corvo, mas o lobo te surpreende. Vivemos na sociedade, Jasper. Raposa, parente dos lobos, né? Não é parente dos lobos, apesar de... Mas bom, é um cão. Os kitsune são uma raça muito desconhecida, normalmente, comumente, pelas pessoas comuns. Caralho, normalmente. Vocês têm um rabalobo também. Interessante. Um rabanete lobo ali, ó. É, eu sei que é meio complexo entender a bola de futebol aqui, mas... É... O Sai que é futebol? É um jogo muito merda, anyway. Você vai ver nas competições necromantes, teremos competição de tudo. Até mesmo ping-pong, aparentemente. Isso é desgraçado. E para ver goalball, que é o nome correto da... Mas eu vou lutar, vou estar concentrado. Acho que eu vou torcer pro Torinthians, mas eu não tenho certeza. Vai ser tudo. Pong-ping, eu sou bom. O Bascão vai jogar. O Bascão e o Turinthians, afinal. Tansos. E claro, agora tem... quem dá a bola é o Santos. E opa, claro, também Tansos. Tem a macieira lá do quintal, aqui atrás de mim. Olá, macieira. Mas eu não tenho nenhuma maçã, pelo visto. Não tá na época. Mas você tá arranjando amigos bem diferentes. Da última vez que eu te vi, você não acostumava a andar só... É, na última vez que você me viu, eu tava andando literalmente com ossos, então... É, você não tava andando. Eu não tava andando. Na verdade, ótimo que você tá aqui. Você lidou com lobos uma vez. Você poderia ajudar a gente numa situação parecida? Posso. Aí eu tiro... Eu tava com uma mascarazinha, né? Eu só tiro a máscara. Eu aponto pro meu nariz e... Puf! Vira focinho mesmo. Que lobo. Ai, que gay. Ele é então muito esse gay. É o famoso olfato dos kitsune.
uma raça tão ligada ao reino mágico e ao reino animal ao mesmo tempo. Olha, é um prazer, senhor. Estou ávido para saber mais de sua história, se me permite escrevê-la. Eu passo lá. É um prazer. Caralho, mó narebão! Olha só. Eu vou comer esse bicho. Agora nós temos um animalzinho de estimação. Como eu disse, ignora a bola de futebol, você não vai querer discutir por muito tempo. Por muito tempo. Só um pouquinho. Tá bom, eu vou preferir me abster aqui só em procurar o que vocês estão precisando, já que isso não vai ser de graça, né? Eu posso te arrumar um lugar pra ficar, provavelmente você não tem, não é? Eu puxo do meu bolso. O que? O nada? O fiapo? O nada! Tem três clips e três fiapos. A propósito, vou tocar na taverna hoje à noite. Então, provavelmente, eu vou conseguir uma noite, pelo menos, gratuita lá. Você sabe que eu não resisto e fico uivando, né? Eu tento acompanhar o tom dessa vez. Eu tento. Beleza. Tá bom, aqui fica difícil pra mim. As pessoas ficam me olhando estranho. É, ainda... Aí, tipo... Meio que, tipo... Ok, vem comigo. Tá bom. Obrigado, dona. Mua. Dona? Com a minha mãe. Ah. Aí eu falo, bem, venha conosco então. E aí eu sigo o caminho em direção à saída da cidade pra poder ir pro tal lugar. Enquanto a gente vai indo, tipo, eu vou explicando pra ele. Basicamente a gente encontrou esse cara e blá, blá, blá. É... Giselo. Giselo. Joga um teste de percepção pra mim. Como é que eu falo coisas? Desse site. Vai na tua ficha. Tá. É... Tem o Perception. Era a opção da mãozinha, né? É, tem o Perception ali, aí tem um dadinho. Ah, é, o Perception é diferente, né? Pode crer. Pera aí. Perception é tá pra jogar raid, tá? Ah, é, tem a opção de jogar raid, você tem que jogar raid. Mas onde é que vocês estão vendo isso? É, vai no normal, no character. Na primeira opção, no canto esquerdo. É, ali do lado. Fica do lado no canto esquerdo o tempo inteiro. Ah, tô do vendo. Do lado da tua CA, tem ali... Aí é só já foi. É só rola... Clica no olhinho, Tá, eu cliquei no olhinho. E aí rola. Clica no olhinho e rola. Porque tá... Ah, tá. É, roll. Aí, perfeito. Mas... Eu nem sei quanto que eu rolei. Não, é isso mesmo. É isso mesmo. É a ideia. Ah, tá. É a ideia. Isso, cara, você vê alguma coisa. Você vê alguma coisa emitindo um foguinho. Alguma coisa emitindo uma luz. Você não sabe o que é, e quando você realmente para pra olhar, desaparece. Mas é alguma coisa brilhante. E que te lembra muito os seus próprios parentes. Mas, vai embora. De onde é que veio? Vai embora. Ué? Como assim? Mas eu não vi de onde é que veio? Não, só vi de relance. Tipo, você tava andando, indo, saindo da cidade. Aí você vê uma coisa pegando fogo, tipo, emitindo um brilho de fogo. Tu olha pro lado, tu tem certeza que você viu algum tipo de raposa. Mas quando você, tipo, caralho, olha de novo, sumiu. Nunca teve lá, ou sei lá. É que eu não posso fazer nada. Não. Não pode. É, quando a gente tá andando, aí eu paro assim do lado, fico olhando pro Kitsune, pro Giselo. O que que você faz? Eu dou tiro. Aquele ali dá porrada. Aí eu faço, tipo, aponto com a cabeça pro Incanes. O Otorinho toca música. Eu pego a ponta do meu dedo e, tipo, ela começa a brilhar, eu encosto no Jasper. Eu só, tipo, dou ponto de vida extra falso pra ele agora. Obrigado! Ele só se sente revigorado, basicamente, além disso. Você brilha o dedo? É quase isso. Legal! Do caralho! O Giselo, ele mexe com magia, que nem o Edris ou eu. Só que de uma forma um pouco mais específica. Ora, na verdade, um bem parecido com você, né, meu amigo? Explode! Ué? Explode? Não. Ah, então é desinteressante, tchau.
Então não me interessa. Então foda-se. Mas eu posso trazer os outros de volta à vida. Eles explodem. Depende. Realmente depende bastante. Ok, agora você tem um pouco da minha atenção. Então, quando eu trazer eles de volta, tem uma magia que eu já ouvi falar que... Aí eu só começo a inventar coisa pro... Porque eu gosto também de ser uma metralhadora de desinformação. Eu fico do lado, tipo... Nossa! Interessante! Aí eu trago ele de volta à vida e ele gruda nas coisas e explode, mano. Edgar Cacau escrevendo freneticamente toda a informação que ele pode conseguir. Eu já sabendo de toda a desinformação que ele passa. É Deus. O maluco dorme de cabeça tranquila depois pra ler fake news. Caramba. É o meu hobby. Não, o hobby é o player que tá aqui com a gente. É, o hobby é a gente boa. Né? A gente já tem um hobby, você não pode ser o hobby. Exatamente. Sinto muito, você não pode ser o hobby. Jonas, você não é o Jonas. Me perdoe pelo equívoco, viu? É, não, você não é a mamãe. Depois tem que adicionar o Lucas na live. Eles podem explodir em partes, ou... A gente tá indo pra cabana, tá? Não, é, tudo bem, a gente tá fazendo todo esse papo saindo da cidade, tá ligado? É. Pra ir pra cabana. Nossa, que do caralho! Do caralho! Teve uma vez que eu explodi 7 de uma vez, foi incrível. Porra! Eu já explodi uma cabeça, foi ontem. É verdade. Vocês... Eu tô andando com vocês, vai ter bastante material, né? Relaxa, ele é vacinado. Eu acho. Não, eu chego perto do chão, tem divertido e falo, ele não é. Eu? O que, que é vacina? Edros, apesar da semelhança, o Orc e o Goblin são criaturas diferentes. Pelo seu tamanho, alguns apresentam cauda. Não, não é fácil. Quando eu escuto ele falando, alguns apresentam cauda, eu boto a cauda pra fora do manto e falo, eu tenho cauda! Ó meu rabo! Eu também. Ele tem cauda. Eu também, Ari. Podemos ser amigos. Rabo! Não, cauda. Cauda. Goblins são conhecidos por serem extremamente instáveis. Eles possuem mutações. Alguns chegam a explodir logo após o nascimento. Outros demoram anos para adquirir tal feito. Pega a pausa, viu? O Zezinho, meu vizinho, ele explodiu. Mas não foi depois do nascimento, não. Vocês estão pedindo não. Pra eu procurar lobo. Causas naturais? E vocês não me deram nada pra cheirar. Não. A ideia não seria procurar lobo. Eu só sei que você sabe lidar com lobos e eu tenho medo. Ah, vocês querem saber como um lobo pensa? Para achar um lobo, primeiro você precisa se tornar um lobo. O lobo protege tu, lobo! Eu já tenho meu próprio lobo. Ou melhor, lobo. Na realidade, você pode nos ajudar a localizá-los. Pra falar a verdade, como eu tinha dito antes, a gente tá procurando esse cara em específico, então ajuda extra sempre vai ser bem-vinda. É claro, nós lobos sempre seguimos a lua. Você tá de bobeira mesmo e os jogos só começam daqui a 2 dias. Visão pra fora da cidade, eu saquei a arma, tá? Só, já deixaram. Eu sei, o jogo tá pra lá. Tá carregando aqui, é. Ah, tá. Não, eu tô falando, eu nunca disse que eu estava de bobeira. Não, não. Você nunca tá de bobeira, claro. Não, eu tô de bobeira, mas eu nunca falei. Ah, eu tô de bobeira no sigilo. Tá, é que eu tô com o meu vinho por fora, hein? Carrega, já tô equipado com as duas espadas. Não, eu acho que pela lógica do que a gente tá fazendo, todo mundo equipado com arma pra fora tá suave. Não, mas não. Quer dizer, eu não tô não. Óbvio que não. Dessa vez. Tá, cara, bom, eu vou estar equipado com 3 armas e 1 escudo. Caralho, irmão, tá querendo compensar alguma coisa? Fala isso, rapaz. Fala isso pro puto que carrega uma sniper, irmão. Eu comprei em cima com arma gigante. Não vai dar rocket jump com kickback, pô. Bom. Não, Lucas. Vocês saem e assim, a estrada é muito tranquila. Vocês começam a descer, é uma ladeira.
E rapidamente vocês já se encontram em um caminho trilhado, que foi o que o Glock disse pra vocês. Vocês começam a andar e vocês já começam a escutar o porquê que eles disseram que a área estava infestada com os lobos. Só de andar um pouco, vocês já começam a escutar uns uivados de um lado pro outro. Qual que é o passive perception de todos vocês? É, eu, Tarreg, eu queria só falar um bagulho. Enquanto eles estão indo pelo caminho... Passivo. Enquanto eles estão indo pelo caminho, eu queria ir pelo mato. Mais dois do Wisdom. Ok, é... vai lá. Cadê? É, ainda o passivo mato. É o modificador de perception mais 10, né? Põe a Rosa de lá pra mim. Tá. Cacau 16, Giselo 15, Edros 15. 17, Incanes 18, Junior Jasper 15. 16 e Junior 15. Pera, como... Ah, tá. Tem tempo pra ver ali no Mythbusters. É, entendi, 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 entendi. É... Seguinte, vocês quando... Pessoas que tem mais de 16, tá? Sou eu. Todos 16 vocês... passou, foi bom? 16, não, é o passivo. Pessoas que estão mais com 16, vocês começam a perceber que ao redor, entre as árvores, tem muito mais movimento do que deveria ter. Além disso, todos os uivados estão vindo de por dentro das árvores. Tá, sim, só quem não percebe é o Lucas e o Gustavo. 16, eu entendo isso ou não? Sim, 16 pra cima, entende. Tá, Rega. A partir do momento que eu percebo a movimentação, eu tomo a frente do grupo e sabe quando os espartanos avançando com o escudo e uma lança? Uhum. Eu basicamente fiquei em posição, tipo, meio que segurando a lança no um dos meus dois braços da esquerda e o escudo em um dos meus dois braços da direita e avançando com as espadas, por enquanto, só não já banhadas, já segurando elas, mas, por enquanto, só tô que nem um espartano, basicamente. Eu faço aquela levantadinha de mão com o punho fechado, do tipo, para parar aquele sinal militar. Uhum. Os caras o Edros ergue o escudo e saca sua lança. Vocês escutam isso? Dá pra ver que os lobos estão claramente dentro da floresta. Eu ouvi, Targa? Não, a gente não. Nem eu nem você. Não, ouvi vocês ouviram. Sabe ouvi sim. Você só não sabe que eles estão nas árvores. Creio que... Seguir com prudência é necessário. Aqui na conversa. Cuidado com as árvores. Cuidado com as árvores. Vamos tentar prosseguir com um pouco mais de cautela a partir daqui. Creio que o caminho até a casa de Colt está realmente infestada por lobos. Criaturas vistas. Mas... Vocês não tinham dito que eram lobos maus. A maioria são. Você não lembra do que eles fizeram? Carrega. Vou ir no sapatinho. É porque eu sou uma raposa. Tudo bem ficar andando desse jeito? Tipo, é realmente indo com o Gaudio. Um passo. Okay. Um passo aqui. Gente, eu sei que tem aquele rolê de o que vocês vão fazer na exploração. Eu não lembro de cabeça, então vamos fazer da seguinte forma. Se alguém quiser jogar alguma coisa pra detectar qualquer coisa, vai me avisando. Mas vocês estão livres pra andar. Peguei. Tá. Rega. Tá, depois a gente resolve isso, porque eu não lembro isso. Eu e a Rosante, vamos procurar ao redor. Por conta do bagulho lá, do Ser Hunter e tal, eu posso rolar um survival. Pra tipo, ter noção se tipo, os lobos estão só andando por ali ou se os lobos estão pra espreita pra atacar a gente. Pode jogar. Você pode. Posso fazer um recall knowledge de bardo pra poder entender por que caralho os lobos estão nas árvores? Pode. São tudo bípede. 13. Eu gostaria de rolar um stealth. Pra não chamar tanta atenção. Eu rolei coisado, foi mal. Deixa eu rolar de novo. Maldito Winston menos um. É, você não sabe não, Eugênio. Private Rim... Não, Blind Roll. É Blind Roll, né? Posso rodar um Perception pra saber se estão se aproximando? Pode. Jasper, o que você queria saber? Eu queria usar o Recon Knowledge de Bardo pra tentar entender o porquê caralho os lobos estão especificamente nas árvores. 16.
Você já ouviu falar sobre um determinado tipo de alfa que usa estratégias esquisitas pra caçar. Talvez por isso. Interessante. E o Targa? Quem nem a Rosângela. Em Canis também não, vocês não conseguem saber. Pra onde eles já estão ficando, não. Eu queria estar andando pela mata, assim, tipo, escondidinho, pá. Tá, peraí, será que quando você... eu fico sneak sem precisar de rolar stealth. Portanto que eu não bata de cara com a porra de um lobo. Ok, então vão andando devagarinho aí, vamos fazer o que vocês quiserem fazer. Andando, mesma posição. Os uivos param a alguma medida? Eu vou ficar atento pra isso. Não. E parece que eles estão cada vez mais altos. Mas vocês não conseguem distinguir da onde vem, de onde estão ou qualquer coisa do gênero. Mas eu continuo dando e eu compartilho a informação que eu tive antes. Incanes. Certo. Você, quando entra nesse lugar, você repara... Pera aí, calma. Para só porque eu vou colocar coisa. Você repara... em um lobo. Aqui. Onde? Ele na frente. Aqui, ó. O que você repara... é que ele tá, tipo, jogado na frente desse tronco, com a patinha, tipo, toda ensanguentada e meio que parado ali. E você consegue reparar que ele é um dos uivos que vocês estão ouvindo. Vocês começam a escutar um... Pessoal, consigo avistar mais à frente... um lobo que possivelmente é a fonte de um dos uivos e aparentemente está ferido. Ferido? Ora, meu caro, crie-se. Ele está jogado em um tronco, mas sua pata está sangrando. Ele pode ter se machucado. O que podemos fazer? Edras. Creio que engajar em violência não é a melhor opção. Edras. Pois não. Você provavelmente consegue ajudar, não é? Sim, eu consigo. Eu precisaria chegar mais perto. Eu posso te dar um auxílio, qualquer coisa. Então... a gente continua seguindo. Vamos. É 15 feet, né, o Juninho? Só pra entender. Oi? É 15 feet, né? Pelo que eu tô entendendo, é 15 feet sem... 15 feet tranquilo. 15 feet, se tiver 15 feet, eu tô tranquilo. Você se importa se eu colocar uma... um lobo a 10 feet? Sim, você se importa? Eu fico triste, mas tudo bem. Não, aqui, ó, peraí. Vai com cuidado. Ah, calma, volta. Drus. Volta. Segura. Peraí, como que eu faço pra ti, né? É só dar uma. Você clica no token dele, tá, rega. Configurar aí, caralho, a quatro. Deixa que eu coloco, deixa que eu coloco. Vai ficar tranquilo. Tá, então tá. Meu nobre. É no light, Gustavo. Suspeitas de que talvez os lobos não sejam naturais, e sim criaturas do sobrenatural. Se importariam de dar uma averiguada antes de nos aproximarmos? Pelo que eu lembro, eu já ouvi falar de um tipo de alfa que, na realidade, utiliza meios estranhos de caça. Provavelmente envolve esses lobos aqui, mas eu não tenho total certeza disso, então vai em frente, faz o que você quiser. Podemos fazer o seguinte... avançamos com cuidado. Quando aproximarmos, podemos tentar sentir magia. É uma boa ideia. Eu vou chegar do lado, meio que me escondendo por trás do seu escudo. Eu consigo ver o lobo também? Consegue. Eu vou dar... uma habilidade de classe chamada Exploit Weakness, que me permite rolar um teste contra a criatura. Posso rolar pra tu? Pode. Pra ver se consigo identificar ele como natural ou não.
Pode, pode. Tá, a pessoa não fudeu, descobriu meu vampiro. Caralho, meu vampiro, não! Porra, não é hoje que eu vou dar TPK. Valeu. Ô, Tárrega. Tá. Eu tô brilhando verde. É, eu só queria falar que eu, nessa árvore que eu tô, se ela for alta o suficiente pra cima, assim, tipo, bem alta, eu quero subir nela. E ficar lá em cima, tipo, olhando o bagulho e montar minha arma. Ok. Ela é o suficiente, mas ela ainda tem outras árvores todas ao redor aqui, tá? Não, tudo bem. Por exemplo, se você tá fazendo linha de tiro pra ele, auto cover, tá ligado? High cover. Ah, então não vou nem montar minha arma, só quero ter uma visão legal. Tá, vamos lá. Aguinaldo, você olha, não parece ser nada esotérico ou do gênero, você não entende. Esse exploit vulnerability, o que seria? Vai procurar uma... Basicamente, se ele tiver alguma fraqueza ou alguma coisa específica contra prata ou algo do gênero, se eu tirei 15 ou mais, eu posso utilizar mesmo meu ataque não sendo de prata. E nessa mesma ação, ele rola um Recall Knowledge relacionado à criatura. Por causa de um feat que eu tenho. Ah, tá. Então esse que você jogou é o Recall Knowledge mais isso, é isso? Aham. Uhum. Ah, tá, não, beleza, bateu 15, você consegue sim usar o Recall Knowledge. Não, você não sabe de nenhuma fraqueza, pelo jeito é um lobo normal. E até onde você sabe, sei lá, qual que é a fraqueza de um lobo. Tá ligado? Tiro. Tiro. Tiro na cabeça é uma boa fraqueza. Eu tenho informação adicional do que ele falou de tática do lobo, do alfa, não sei o quê. E ele parece estar ferido mesmo, esse lobo? Ou ele parece que fez uma vítima? Parece que tá ferido, normal. Ele parece um lobo normal, abatido no meio da estrada. Os ferimentos dele indicam que ele está ferido. Show, né? Então, vamos avançar. O que você repara é que parece ser recente. A única coisa que você repara é que parece ser recente, tipo... Não devia estar sangrando tanto se tivesse acontecido, sei lá, meia hora atrás, tá ligado? Uma ferida recente. Talvez causada pelo Colt ou do Lobo. Creio que, por não se tratar de uma criatura inteligente, não tenha muito que eu possa fazer. Junior, pode jogar um Perception. Continuemos avançando de qualquer forma. Posso ver o resultado ou sem ver o resultado? Não, sem ver resultado, né, cara? Não somos maníacos. Se a gente puder ajudar, a gente ajuda. Eu queria poder me transformar em lobo. Anota a metade aí. Então, a Júlia. Oi. Você consegue ver isso daqui? Tá, porra, tá machucado também? Ou tá. Não, estão tudo escondido. Só que não grita, né? Mas eles estão, tipo, na espreita. Aham. Eu tenho um skill, gente, pra lidar com esse tipo de situação, calma aí. Ah, não, peraí. Mas a gente não sabe. Peraí, a gente deixaria o Edros. A gente não sabe é o Junior. Seria meta game agora. A gente deixaria o Edros tomar a frente pra ver o lobo, né? Mas, ô Tárrega. Não sabe o que tá acontecendo com o Júnior. Ô Tárrega. Esses lobos, eles são tipo. Pra atacar. No caso. Eles estão só atrás, você não consegue determinar isso. Determinar se eles estão pra atacar ou não. É. Rosângela, meu amor. Modo Barbie. Aí ela entra na terra e vira uma roseira. Modo Barbie? É, ela vira uma roseira. Ela parece estar plantada ali há algum tempo. Ok. Eu vou dar fazer muito barulho. Eu vou descer da árvore. Rob, joga um Nature pra mim. Nature? Eu tô andando na direção deles, tá ligado? Pra tentar, tipo, andando rápido, tentando chegar neles. Ah, peraí. Não, é assim, você anda, calma. Você desceu aí, você não tá mais no... Tipo, você percebe que o que tava aqui te percebeu, viu?
Você não tá mais stealth. Tranquilo. É... Edros, você não vê nada de diferente, não? Eu tenho mais um do... Nada de diferente. Que eu tinha guardado. Tá, agora... eu vou me aproximar. Agora mais de perto, a gente conseguiria dizer o que que machucou esse lobo? Ainda não. Tem que chegar muito mais perto pra isso. Quando o lobo me veio, eu percebo que ele me viu, eu grito... Calma aí. Na hora que você grita, gente, todo mundo... Vocês aqui embaixo. Vocês todos surpresa. Júnior não. Eu, tipo... Podem jogar o teste de iniciativa. Eu grito tipo... lobo! Não vá! A gente sabe! Olha pelo lado bom. A gente também sabia! É, faz o teste de iniciativa com desvantagem por ser surpresa? Não, é normal, só que um turno vocês não agem. É isso, né, Graudo? Primeiro turno vocês não agem. Não iniciativa, sou ligado da surpresa como é que funciona. A gente tinha tomado ações do negócio, por exemplo. Acho que o Incanes e o Edros, por exemplo, podem contar que eles estavam com o escudo levantado já, porque eles falaram que eles estavam com o escudo levantado. Sim, com certeza. Eu tava tentando stealth, mas meio que eu abri mão no meio e fui falar com a rapaziada. 15. É embaixo do percepção. Como eu tinha tentado me esconder antes, eu posso falar iniciativa com stealth? Ou não? Eu abri mão no meio. Pode sim. É, eu vou... Como eu tinha saído, eu acabei de sair do stealth, eu acabei de ser descoberto. Não faz sentido rolar com stealth. Pela lógica, eu vou jogar com o Lorde do Bardo lá que eu usei também. Ok, sem problema. Targa, algum dos lobos está usando diplomacia ou deception? Estão sim. Beleza, ganhou mais 4. Vai nessa. O Lucas é que nem o meu. Ô, gente, vocês se importam de eu agir primeiro? Tipo, esperar e eu agir primeiro? Eu não tenho muita... Se você falar com a gente... Com essas iniciativas aqui, eu acho que você age primeiro anyway, bem. É, acho que o único que vai agir primeiro sou eu, provavelmente. Dá pro Lucas e o Greco puxarem o bagulho pra depois de você. O Agnaldo, por exemplo, ele até perdeu a vontade de lutar. Caralho. Ele tava stealth, falando plenos pulmões, informações de lobo. Tá. Oi, peraí, eu tô vendo como que funciona o ataque surpresa, peraí. Ah, tá. Ah, legal. Se pá, a gente tá flat-footed. É uma coisa assim, peraí. Estreando o layout de luta. Porque vocês ainda não tinham lutado? Não. Falando de lutar, rapaziada, onde é que tá a minha magia na minha coisa? Na minha ficha? Flat-footed. Tem uma... No seu quarto tem spellcastings. Tem o primeiro que é... Já peguei na varinha aqui. Bravo. Ótimo. Eu vi aqui, tá? Agora fica flat-footed mesmo. É isso aí, né? É. Então tá, primeiro turno vocês estão tudo flat-footed. Menos eu. Menos você. Tirando o Gugu aí. Vou tá, regar. Flat-footed é... Desvantagem. Não, você tem menos CA, se eu não me engano. É isso, né? Agraldo, ajuda. Menos 2 na CA. Mas como você tá com o escudo levantado... É, tua CA base normal. É, eu vou rolar uma iniciativa pra cada um dos bichos, porque... É, menos 2 na CA, exato. Ok. E passou o nosso turno, acho que a gente não tá mais surpreso, né? Termina no, a condição surpresa isso. No final do nosso turno. Eu falo. Caralho! Meu Deus! Foi! Ai, eu morri! Eles acabam vendo, né? É foda. Mais um deles. Pois tu tá. Rola mais uns aí aleatórios, tá ligado? Foda-se. Nunca vai ser. Vai ser tudo em mim, eu vou cair agora! Power World Kill, foda-se! Orange Kill, Gustavo! Filha da puta! O primeiro. Poxa, ele é. Música de combate! O ruim é que, o ruim é que pegar cover só funciona pra Ranged.
Eu vou me jogar no chão bem jogadinho aqui contra o Mili, o lobo vai fazer a festa. Eu vou me jogar no chão lobo e proteger minha nuca. Eles, eu morro do Vinícius. Que filha da puta. O primeiro, ele vem correndo pra... Ô, caralho, buceta, xereca. Ele vem... de combate na selva. Ele vem correndo pra cá e ele vai atacar o Edros. O Edros não tava aí. Tava sim. Ele tava aí. Castar a natureza. Como que eu jogo? O que ativa foi a filha da puta do Gustavo gritando. Ah, tá, ok. Vocês não sabiam do lobo. Ah, vai se fuder, a gente sabia! Sabia. A gente sabia que eles estavam dando. Doze pega? Robby? Oi? Robby? Não pega. Não, ok, então ele vai dar um outro golpe. Por quê? Porque ele pode. Ah, tá. Ele é muito safado. Lobinho. 22 pega. Não pega. Tô brincando. Pega. Caralho, se 22 não pegasse, é simplesmente o druida mais foda do mundo. Mas. É. Ok. Ok, sem problema. Não foi crítico, né? Olha, se 12 não pega, tá? Então foi 5 de dano. Aí. Ele não tá com escudo? Não vai com shield o dano? Por que você tá pingando em mim? Ele tá com o escudo levantado, adiciona na CA, mas como não chegou no turno dele ainda, ele não pode tomar reações, eu acho, que ele tá surpreso. Então ele não pode usar o shield block ainda. Caralho, top 10 ações, iniciativas merda. Foi. Puta que pariu. Próximo. Ah, o cara não... Turno do Edros. Esse daqui vem direto em você, ô Júlio. Tá no turno do Edros. Quero correr, velho! É, foi mal. Então, peraí. Deixa eu voltar pra cá. Como que eu faço pra... Foda-se, né? Ah, eu não dei Beginner Encounter. Pronto, agora sim. Então, esse aqui já foi. Próximo. Ok. Esse aqui pulou em cima de você. Cara, você viu ele vindo pra cima de você? Pulando que nem um animal. Quem diria? E 26, pega? Olha. Talvez. E minha vida é crítico. Ataque ganha. Não é crítico. Não é crítico? Tá. Mas pega. Então tá. O dano. Tá saindo pra todos vocês? Não. Tá. Ô, xereca. Foi 5. Foi 5, tá. Isso. E aí. Ele usa a outra ação dele, ele pulou em cima de você. E ele vem. Cara, deixa eu mudar pra public roll, acho que vai assim, vai... Public roll vai aparecer pra gente. Bom, agora foi. Ô Tárrega. Tárrega, você viu a regra sobre decapitações? Que? Não. Ah. Não me decapita não, viado. Peraí. Não decapitação. Tipo assim, mutilação. Se eu quiser falar, mano, quero arrancar a perna dele. Não, olha aí. Relaxa, não, Gustavo. Se ele te decapitar, eu te revivo mais ou menos. Mais ou menos. Você vira um cachorro do meu lado. Como é que é? The Monster Last Action. É a última ataque dele. Foi um ataque que poderia derrubar, e ele poderia. Agora você tá dropado. Tá bom, né? Isso. Ah. Cara, ele pulou em cima de você. Dando as garradas em você, que ele subiu em você, ele montou em você. Eu vou montar nele depois, você tá fudido. Usa ele morrendo. Deixa eu ver aqui. Próximo. Não ataque. E ele vai. Caraca, quanto que ele anda? O Rob, você vai tentar falar com eles? Eu vou. Cara. Tá. Não, porque eu já vou querer ir pra cima. E eu não vou deixar. Esse aqui tá se os loucos vão deixar, mano. É 35. Não, peraí, caraca. Caralho, pera o quê? Eles vão no 35. Porra, achei que tivesse já 35. Olha só!
Num dado de Schrödinger. Deu certinho, gente, que doideira. Uau, que incrível, parabéns, Targa. É, eles andam 30 se você olhar na ficha. Não, é 35. Tá, Redor. Olha. Esse lobo aqui, ele tá em cima do Júnior? Sim. 17! Nice. Não. É crítico? Não, né? Não. Ok. E aí ele vem pra cima de você, ele te dá essa agarrada e ele faz a mesma coisa que ele fez com o Júnior. Ele vem pulando por cima de você. Knockdown. Tá prone também. Lucas, se por algum motivo um ataque acertar você e for mais de 10, é crítico. O hit é crítico. Tipo, se tem CA 17 e o Targa tirou 27, é um crítico. Entendi. É bem funciona... fácil acertar crítico em você, então. É, e funciona a mesma coisa ao contrário. Se a gente fizer a mesma coisa, no caso. Uhum. Tem que ficar falando, Targa é crítico? Targa é crítico? Targa, eu tirei 38, é crítico? É crítico. Eu tirei 2. Eu tirei 2. Você é um ser desprezível. Tá prona. Ai. Você também tá prona. Tô mesmo. Quem é o próximo? Ok, peraí. É o Incanus. Tá certo. Eu tenho limitação de ação ou é só realmente aquela desvantagem de... Pode salvar. Perfeito. Mas ele não tá flat-footed? É, flat-footed você só tem, não tem desvantagem em ação. Ah, é só menos 2, né? É verdade. É que beleza. A palavra me engana, como se a gente estivesse no chão também. Targa. Targa, só uma dúvida. Eu tô enxergando o que tá acontecendo com o Gustavo ali? Você tá. Ah, tá. Eu achei que ele era no meio das árvores, tava atrás, tá ligado? Não, ele tá, mas você consegue ver o que aconteceu. Todos vocês conseguem. Não, você escutou beleza. Tipo um... Targa. Ué. Eu, da primeira ação, eu vou utilizar meu tridente e vou jogar nesse lobo aqui pra ele sair de cima do Júnior. Ok. Aqui... Pera, aqui tá como melee strike. Como é que eu faço pra ser o ranged strike? Eu acho que a única diferença é que você vai bater com destreza, não é? É que tem... Não sei, a Spar Matrou ele pode fazer com força o ataque de longe? Ou não? Não tô ligado. Não, vai, pode bater com força. Bate aqui, com força. Não, consegui, consegui. É só apertar... Aqui tem, tipo... Tem o bagulho aqui. Ah, tá, então dá. E 15 pega, pô. Certinho. Posso pode dar dano? Pode. Ok. Gente, é a melhor coisa do mundo. Eu apertei DMG ali, ele cortou só. É isso que eu tô achando gostosinho. Porra, mano, que da hora. Certo. Essa foi a primeira ação. Minhas duas últimas eu vou utilizar o Double Slice nesse lobo aqui. Não sabia disso. Bom saber. Okay. Caceta. Perdão. Ué, não é assim? É, mas aí você vai ter que fazer dois ataques. Você faz com menos 5. E depois menos tanto. Não, peraí que já... dois usam o mesmo penalidade, só que talvez o... Já que tem aqui no meu negócio tem a opção. Quando eu vou fazer como segundo ataque, eu seleciono o Double Slice e ele já considera. Ok, então tá. Primeiro... Mas eu não acho que é mais 10, não. Não, é menos... É, só tira 5. Tira 5. O primeiro ataque não é normal e a partir do segundo... Mas é que você já fez um ataque nesse daqui. É, você já fez um ataque nesse aqui. Segundo ataque no seu, na sua penalidade. Ah, tá. Então no caso de 22 vai pra 17. Pega. 6. Ok. Segundo ataque...
10. 11 pega também. Ah, 10? Tá, não pega. Tá certo, né? É isso mesmo, né? 12 Aguinaldo? No caso. Acho que no caso ia pra 12. Não, 11, porque já tem o menos 2 ali. Caralho. Não, não pega? Não. Tá. É, nunca. Tá, mas pode narrar aí como que você fez, então. Tá bom, vamos lá. Quando percebi os lobos, eles estavam nos cercando. Eu pude escutar Júnior sendo atacado. E de primeiro momento, eu arremessei a lança para tirar o lobo de cima do Júnior. Em sequência, fiz o primeiro ataque nele. E depois eu tentei efetuar o segundo, mas não deu certo. Okay. Só uma dúvida, pelo fato de eu ter arremessado a lança, o lobo não saiu, tipo... Não, ele só tinha, ele não tava bem em cima, ele só tinha derrubado ele. Mas sim, ele... Vamos considerar que sim, ele tipo, tirou os braços ali de cima. Então, primeira coisa que tem que, só pra deixar informado... Considerado drop. E, por favor. Aqui, draw free hand. O lobo tá nessa posição mesmo, né? Isso. Então, ó. Você quer que eu marco aqui, ó? Aqui, ó. Tridente. Ah, tá. Pronto. Fincadinho nele. Meu tá tridente, fincadinho tá... nele. Tá fincado? Tá, tá fincadinho nele, vai. Tá. Então, eu vou considerar toda... Então, o local do tridente vai estar onde tá esse corpo. Isso. Tá. Então tá. Deixa eu até marcar aqui como. Deixa eu marcar como. Tem como, que aí deleta o desenho pra não ficar pronto, feio. Pronto, ó. Vou marcar assim. Tá, então pode deletar o desenho só pra não ficar feio no mapa. Esse mapa é tão bonito. É bonito, não vale a pena estragar com o desenho. Ah, as árvores estão se mexendo ou eu tô chapando? É, eu acho que alguns mapas mexem, esse não. Nesse mapa você tá chapando, mas tem mapa que você não vai tá chapando. É. Nesse mapa você tá chapando. Tá. Próximo turno. Meu Deus! O caralho, alfa. Um lobo novo! É, não, ele é o alfa. Gustavo, joga um Recall Knowledge de monstros gigantes. Já é o quê? Lore? É. Aí, ó, pra tua, pai. 19. Ih, o Cria, mas... Puta, é morte gigante? Tu conhece esse bicho. Eu vou escalar esse filho da puta. Gustavo, você não sabe como você não conseguiu ver ele. Ele tava tão... Ele, na verdade, aqui ele tá parecendo branco, mas ele é tão cinzento, ele tava tão dentro das sombras que você não viu ele. O Alpha, ele é extremamente inteligente. E ele faz com que toda a pack, como que é? Toda a matilha. Alcateia. Toda a alcateia, sei lá, foda-se a matilha. É, siga as instruções dele. Além disso, ele é enorme. As garras dele são maiores do que o próprio Júnior. A boca dele, então, nem se fala. Gustavo, você sabe muita coisa sobre esse bicho. Você já estudou isso em algum momento, ou já te contaram histórias dele. Você sabe que, assim... É comum as pessoas, né, outros aventureiros, muito mais fortes que vocês, montarem esse bicho, de tão grande que ele é. Além disso, ele faz coisas meio esquisitas, como por exemplo, se ele atacar uma... Ele gosta muito de atacar, morder a pessoa. Ele agarra, morde com a boca, e ele fica lá mastigando a pessoa que nem um idiota. É uma das coisas que ele gosta de fazer. E a primeira coisa... Caralho, xixi, como é que eu faço o emoji? Eu esqueci que você existia. Shift V? É. Aperta no teu token e coloca Shift V. Peraí que agora até eu quero mandar alguma coisa, peraí. Mandei sem querer um lobo. No lobo. É aqui, ó. O lobo cuida desse lobo, né? Targa de 0 a 10, ele é o nosso pet agora? Zero. Ah, tá,
Tava pronto pra... Pronto pra castar um sleep e levar ele à força pra casa. E... Incanes. Oi. Barba. Ele olha pra você e ele com a fúria de mil lobos simplesmente sai correndo. Olhou? Você, porque foi você que atacou o último amigo dele. Não, fui cara, eu não. Ele sai correndo, fala a pedra tipo. Que tá aqui amassa. As árvores aqui, elas chegam, vai pro lado, elas dão uma tombadinha com tanta força e tal, o tamanho dele. Ele chega em você, uma foi pra andar, outra foi pra te matar, porque, confia em mim, ele vai dar dano. Muito dano. E ele tá com pack attack, inclusive. Como que eu faço? Se eu fizer assim, ele vai conseguir, ele vai... The Wolf Strikes deal 1d6 extra damage. Creatures within reach of at least 2 of the Wolf's allies. Fuck. Ah, mas ele só tá... 21 pega. Pega. É pra ter mais um D6. Não rolou um D6. Deixa eu rolar. Pera aí, ele não tem, o Incanis tá só de um aliado do lobo. Ah, tá. Foi mal, é realmente o... É o... Verdade, valeu, valeu. Obrigado. Tá quadrado, então. Mudou o tanque, cara. Como é que é? Pera, como tomou só 9 de dano. Você tomou só 9 de dano. Você tá com o escudo levantado. Se quiser dar shield block, tu consegue. Porém, o que acontece é que tu e o escudo toma... Metade. Toma isso menos... Acho que é 5 a dureza do seu escudo. Então você e o escudo toma 4 de dano. Cara, fato é... Fato é, ele veio pra cima de você com tanta força, com tanto ódio, e ele te pega, ele te morde. Uhum. Você tá grabbed. Até o final do próximo turno você tá grabbed. Ele pode usar de novo pra estender isso, e uma criatura pode tentar usar o escape na ação dela. Ok? Ok, tudo bem. Além disso, o que o grabbed faz? Você tá off-guard, imobilizado... If you attempt manipulate action, while gravity, you must succeed at DC. 5 de flat check, ok. Tem como adicionar na ficha o gravity? Tem como adicionar como tokenzinho. É, eu acho que se a gente fizer assim, ele... Pera aí, ó. Aqui, ó. Pronto. Tá gravity. Aí, ó. Ok. Ok? Tudo bem. O lobo. O lobo, ele ataca. O lobo protege esse lobo. Esses lobos. Fuck. Puta e merda, agora é a vez do lobo. Aqui. Esse daqui. Meu Deus, Edros. É, que se na frente morre, né? É isso. Eu tava... TPK! Não, não é TPK não, tá tranquilo, eu tenho uma poção. Ah, mas o que? Vambora que eu tô cheio de habilidade que eu quero testar. Primeiro ataque. 22 pega? Não, brincadeira, pega sim. Você já tá prone, ele vai dar mais um. Caralho, prone 2 a volta? Não, ele vai dar mais um ataque. Ah, tá. 19 pega? As línguas dizem que pega. Tá. Acho que pega que ele tá prone. Então tá aí os dois danos. E tem mais 2d6 por causa do pack attack. Então foi 3 mais 8 mais... Ah não, é 7 mais 3 mais 8, é isso aí. Pera aí, todo lobo tem pack attack? Não é só o grandão não? Não. Todo lobo tem pega tag. Todo lobo tem pega tag. Ô, Rob, aperta aí cada um do damage pra contar. É, sai apertando damage. Mais fácil. 3. Ah, não, mas o dele é um D4, foi mal. Pera aí, o dele é um D4, desculpa. É, tira esse... Pera, coloca heal, coloca heal. Opa, foi um. Foi outro. Pronto, então foi 4 de dano. Cadê? O damage. Eu tava fazendo na mão essa porra, não sabia que era assim. Pronto.
E aí, Edro, já morreu? Não, eu tô tentando entender qual que eu tenho que pegar. Ah, tá, ó. Você pega o 7 ali em cima, depois do 19. Aí você pega o 3 depois. E por último você pega o 1 mais o 3 lá embaixo. Já peguei o 3. Ele tinha que pegar mais um. Nice. É isso aí. Pô, beleza. Quase morreu. É isso. Graças a Deus. Quase morreu nada. Tá vivasso, meu garoto. Harry sussurra. Edros, eu acho que não vai ter mais opção não, hein? Vai ter que lutar. Gisello. Eu olho pro Lobo Alfa. E minha face começa a mudar, meu amigo. Muda como? Ele encara eu tô assim, ó. You choose death. Eu vou usar o medo nele. Ok. Ah, é, caralho, né? Boa, caralho, cara. Esqueci dessa porra. O moleque já fez a ficha em meia hora e tá aí, ó. Voando. Caralho, boa, caralho. Eu ia usar isso. Que pai, né? Caralho. Que pai, é? Eu achei que você fosse usar o bagulho da classe. Então tá, não, Eu vou primeiro dar medo nele. Vou morrer. É no grandão, né? É só no grandão? É no alfa, eu quero virar o alfa! É um target. É, deixa eu dar private. É... 17, ele falhou. Pega Frightened 2. É Frightened 2, ok. Frightened, ok. 2, ok. Que o Final 2 faz? Ele tem menos 2 em AC, ataque, menos 2 em tudo, basicamente. Menos 2 porque é igual a condição de Fry. Ele me solta? É, por dois turnos. Tá bom. É, tem menos 2 em tudo, tá? É só isso. Tipo, ô, buceta, eu tô aumentando, tá? Pronto, agora baixei. Tá. Final 2, ok. Menos 2 em ataque. No caso, não é por 2 turnos. É que quando eu termino esse turno inteiro e volta pro Lucas, o Frightened Condition cai um, diminui pra 1. Sim. E é a mesma merda, só que vira. Né? Isso okay. Foi duas ações. Você ainda tem mais eu uma. Eu sei. É. Ele entendeu, ele é um menino esperto. É, não, ele pega rápido. O Harm, porra, tô falando aqui não. Pra. Tá querendo ensinar o padrão. Menino é grande, isso? Menino é grande, gigante. Igual o Vasco. É gigante. Ah, beleza. E eu... Ah, meu shield só casta em mim mesmo? Sim, shield é próprio. Eu acho que shield é só em você. É. E shield geralmente de reação, não é? Não, é a não. Magia shield. É a magia shield, mas eu acho que ela é 2, não? Não, a magia não, shield só... é uma ação, Foxfire é uma ação... É só um spell. Desmoralizar... E eu falo... É, mais umzinho. Mais um de... Brincadeira. Quem tem cu tem medo, né, meu amigo? É, você vê os amigos tudo caindo ali na frente, mais né? Um vinho de AC, tranquilinho. É. Yeah, it's my turn. Ok. Próximo é... Edros. Peraí. Deixa eu pular direito, pronto. Edros Suarana. Não. Helianthus Edros. Vai lá. Okay. E aí, você tá caído. Fudido e gay. Calma aí. Pera aí. Não, nem sei que não. Foi mal. Cadê minha magia? É uma ação pra ficar em pé, tá? Caso não queira. Um minutinho. É, você pode ficar aí deitado também, de sua vão. Aí... Apareceu. Em quem? No lobo, grande. Mas, pera, ele já tá... Ah, mas ele quer aumentar isso, né? Não aumentaria? Com Frightened, se ele tomar muito, ele vai embora. Literalmente. É, tem que ser um erro crítico, tem que tirar um. É. Ele fica flying for um round. No caso de condições da mesma... A mesma coisa, eu não sei se adiciona. Mas eu acho que só estaca. É, eu acho que o lógico é estacar. Então vamos lá. Deixa eu colocar pra private, que eu não gosto de vocês vendo. E foi 11, falha por 6.
Então ele ganha mais 2 Fire, né? Ok. É, tá com... Tá fudido aí esse Lobão. É. Gente, vocês olham que no olho dele, ele tá tremendo. O olho dele é aquele... A pupila dele parece ficar tremendo, assim. Ele mesmo, mesmo segurando em canos, parece que a própria mandíbula dele não tem força suficiente pra segurar ao mesmo tempo. Eu tô solto? Não. Não é assim que funciona, amigo. Eu vou virar o alfa, porra. Ô Lucas, muda o teu nome, ainda tá Arissa Suarana. Eu não sei mudar aqui. É só mudar. Eu vou ficar em pé e usar na ficha eu mudei. É, aqui ó, pronto. É, como que é o nome? É... GiseloZ.Frix. Arissa Suarana. Isso aí fode qualquer um, mano. A piada foi longe. Pode falar, Rob, foi mal. Vou ficar em pé. Ok, uma ação vou ficar em pé. É isso. Agora é hora do nosso menino brilhar. Agora do o nosso menino pequenininho. O Júnior. Só uma perguntinha. Eu, quando eu fico em pé, o escudo já tá levantado ou não? Eu acho que não. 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 Depende, amarrou no braço. Então, ele é literalmente parte do meu braço, mas ok. Então. Não, acho que tem que ter a ação não. De levantar o escudo. Tem que ter ação, sim. Eu já tinha levantado, mas eu não sei como é que funciona esse negócio de caído. É, você toma mais. A social fica mais baixa. É, basicamente se você levantasse o escudo caído, ficaria social normal. É. Então, próximo. Uma pergunta. É. Pra eu. Movimentação gasta uma ação ou não? Sim. Gasta? Sim. Tá, então eu quero usar uma ação. Ele tá engajado em mim, né? Caído depois da crawl. É. E ataque de oportunidade não é todo mundo que tem. Você anda só 5. Né? Você anda só 5. Crawl. Uma ação pra andar 5. Uma ação pra andar 5? 5 feet. Puta que pariu. Ou você levanta. É, ou você levanta e anda 20. Não, eu quero levantar. Eu quero subir na árvore de novo. Então, ok. Tipo, eu vou basicamente dar uma bicuda no lobo pra ele sair. Sai de mim, porra! E subir na árvore. Ok. E tipo, pegar minha arma. Porque eu não vou conseguir preparar ela. Ok. Mas eu vou, tipo, vou subir e, tipo, sacar a arma agora. Tô com a arma na mão, porque eu tava com a arma na mão. O que eu gosto de imaginar é a cena do Júnior sendo atacado e do nada uma lança acertando o lobo. É, tipo, o lobo pulou em cima de mim, eu tava tipo, e caiu no chão, quando o lobo me acertou. Aí ele ficou tipo, tá ligado quando o bicho fica tentando arranhar e você fica se debatendo pra defender? Uhum. Aí eu me debatendo pra defender, veio uma lança da puta que pariu, que eu não vi nem de onde, bateu no pescoço do lobo. Aí nisso o lobo saiu de cima de mim. Quando o lobo saiu de cima de mim, eu consegui, tipo, dar um chutinho nele, assim, pra ele ir um pouquinho mais pra longe, levantar e subir na árvore de volta e tirar minha... Enquanto eu subia na árvore, com o rabo e tudo mais, eu tirei minha arma das costas e, tipo, cheguei lá em cima, sentei e tô com ela no meu colo. Mas ela não tá... Ativada ainda. É, não tá encaixada pra não me dar o item lá, o negócio ruim. Ok. Edgar, pra qual? Ok, eu tinha dado... Oi. Andar é ação, só queria lembrar isso. Eu tô plantado aqui. Só queria lembrar, antes que você não. Eu faça sou sem um querer. Com o chão. O chão é eu e eu sou o chão. Andar é ação, andar toda a sua movimentação, que é 25, é uma ação. O Exploited Weakness que eu tinha dado antes, nesse lobo. É, foi nesse lobo de cima. Foi né? No de cima, isso, foi nesse de cima. Já tava com a arma sacadinha do começo, uma. Tipo uma lâmina de barbear de barbeiro, só que gigante, cara. Com o cabo cravejado com detalhes em prata. Eu vou dar stride pra flanquear com o meu colega. Ok.
E vou dar Butcher no lobo que já tava ferido, que eu tinha visto os pontos fracos dele. Lacerar um pouco mais essa feridinha dele. É, então. Joga um teste Nature aí. Tinha dado... Teste Nature? É. Cadê? Tu vai andando, tipo, tu vai dando esse stride, vai andando, indo pra trás, quando você vai puxar a faca, ou o que é que foi pra bater ali, no ponto fraco, você repara que não é bem naquele ponto fraco que você deveria estar batendo, você deveria estar batendo em outro canto, porque a pata dele, na verdade, tá manchada de suco de morango. Nem fudendo. Mas ainda consigo aplicar o Exploit Weakness de antes? Sim. Só. Ah, vou só jogar no chat pra eu lembrar o que ele faz. Já que ele não tem fraqueza natural, é 2 mais metade do meu nível. Okay. Então 3 de dano a mais por acerto. Mas que safadinho, hein? Aham. Uh-huh. Eu adiciono Flat Footed no ataque ou no... Ou você reduz a CA? Ah, se você quiser adicionar, não tem problema. Fica mais fácil pra mim. Só tem que me avisar. Ok, adicionei. Fechou. Bate aí. Bate, é só bater. 14 pega? Não. Eu odeio minha vida. Ai, caralho, não. Eu bato outra. Lá ele. É 2 só flat footed, né? Não é mais não? Não. 20 pega aí, ó. 20 pega. 20 pega, pode dar o dano aí. Não é crítica, mas pega. 6, ok. 6 mais 3 mais 4, na real. Porque a arma é backstabber. Se tá flat footed, ele dá mais dano. Ok, pronto. Ah, parece pra vocês que eu coloquei um Wolf Takes 4 damage? Sim, Takes 6, legal. Takes 4. Ok, perfeito. É tá isso. Off. Pode narrar. Eu tava segurando o Tom em uma mão e a essa War Razor na outra. Ele passa andando por um dos lobos, ignorando os que tava, focando no que já tava machucado, no que ele chega pra bater, ele ergue o tomo pra criatura. Escrituras vermelha e preta. Saltam, formando meio que um selo em volta de onde ele achou que era uma ferida, revelando que era somente um desenho de morango aparece no tomo, ele não entende nada. Ai, caralho. Ele tenta o primeiro corte, mas acerta somente o segundo. Ele se distraiu com o morango, né? Jasper? Caralho, pareceu uma eternidade. O mais legal é que não planejei porra nenhuma, esse tempo todo nada na mente. Graças a Deus. Mas aproveitando que eu já tô com o violino na mão, então, né? Vou fazer a boa pro Edros. Vou castar azul pra ele, antes que seja tarde demais. Foi pouco, mas foi o suficiente ao mesmo tempo. Curou? Ah, legal. E ele tá mental defense. Ele tá mental defense, ninguém mais abala a confiança do meu garoto. Oi? E eu vou fazer o Spire Crush pra rapaziada. Ó! Oh, caralho, pica! Fala dele. Oxe! Eu não fiz isso não, foi automático, que maneiro. É, você clicou o Place 6 Foot Emanation? Aham. É isso. Canto verso com... aí, canto verso! Eu vou fazer com o Lingering Composition, porque é free action. Nossa senhora, agora ficou feio. Eu vou trocar, peraí. Agora... Peraí. Ele castou Darkness aqui na minha tela, pô. Caralho, eu tô hipnotizado. Pronto. Não, parece que ele peidou. O Vini tá peidando. Ô, caralho, por que essa porra tá assim?
Deixa eu arrumar isso. Foi mal, velho. Performance. O cara virou um motoqueiro fantasma. Eu já sou um motoqueiro fantasma. Gastly, por que choras? Começa a tocar Everlong. Oxe, careca. Tereze. Pera aí. Acho que não passa o standard, acho que é 15-16. Pronto, bonitinho. Como é que legal DC, normalmente é standard difficulty DC, over level equal to... Oh, mas peraí, vocês estão conseguindo ver? Sim, não, não tá dando pra ver, agora tá tranquilo, agora tá tranquilo. Não, mas assim... Aquela névoa muita... tava. Tipo assim, porque eu vou mostrar como tá pra mim. Tá. Tava os efeitinhos roxos. É. Ah, não, tranquilo, os efeitos em rosto tava maneiro. Tá. Então, como é que tá pra você? Pra mim tá no geral de verdade, eu mandei. Era só mandar no chat, cara. Meu Deus! Que pariu! Meu Deus! Peraí, deixa eu mandar no geral na conta. Nossa senhora! Que horrível! Pode tirar, tá, cara? Pode tirar. Curse de caralho, viado. Tira. Ali, a gente vê o que tem. Ô, oh, foi mal, tava. Acabou a bateria do fone. Tira aí, pode tirar. Ô, oh, tem como depois a gente baixar um Foundry? Como assim? Jogar pelo aplicativo. Ah, você ficou bom, né, ó? É, ficou. Pronto. Ué? Tem alguma coisa? Como assim? Por quê? Pra mim não tem nada agora. Não? Pra mim também. Pra mim não. É, pra mim também tem. Tá bom, a gente sabe que o Vinicius tá tudo. A gente tá ligado, a gente tá. Ninguém vai correr o suficiente pra sair dessa porra. Eu achei que era menor, por isso que eu usei. Mas não, esse porra é bem longe. É, o vinilino dele é. Ah, não. Ai, meu Deus. Ó, se vocês olharem, tá bem bonitinho, tá uns roxinhos em volta. Agora tava assim antes pra gente. É, tava assim pra gente. Ah, que bom. Quem que é o mestre mesmo? Nossa senhora. Aí, agora voltou. Voltou um negócio de cinza. É, peraí. Tá ótimo. Peraí. Vinilino. Puta agora, que pariu, agora tá errado. Agora tá cursed. Agora tá cursed. Arante magia. E aí, continua cursed? Não, não, tá tranquilo, bom. Tá tranquilo. É só pra mim que é cursed. Pronto, tudo certo. Anyway, vai rolar por um round, vai, prossegue. Mais um até voltar pra você, né? Mais um até voltar pro pai. Tá. E eu vou ter que mudar o nome do meu violino agora. Vinilino. Pô, mas Linio fica bom também. Não vai dar pra jogar assim não, foi mal, galera. Não, fica tranquilo, Thay. Eu também. Vou pingar com isso aqui. Filha da puta, tocando música. A gente desenha no mapa aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá, porque Vini, então você tá tratando essa porra aí, né? É. Agora eu não quero mais, tá? Me senti julgado com esse seu comentário. Você tá fazendo essa merda aí, né? Você tá fazendo essa bosta aí que você tá fazendo, né? Tô. Em cima da árvore, quero ver esse filho da puta vai me bater. Ah, não duvido. Meu pau. Quero ver. Vou chutar o focinho desse desgraçado e ele vai cair daqui de cima. É mais do que isso. Um ovo na testa. Eu queria demonstrar graficamente, ajudar o time. Esse daqui vem pra cá. Na verdade. Caralho, esse aqui vem... como que você se mexeu com o filho da puta, cara? Eu não sei! Você deve estar dando. Deve estar apertando a setinha, alguma coisa assim. Esse daqui vem pra cá e ele vai atacar o Jasper. É osso, né? Canis. Eu tava esse tempo todo pensando, caralho, que bom que eles não me viram ainda. Cala a boca, Grado. É osso. Peraí. Tárrega. Pelo fato da situação que eu tô, eu consigo utilizar o ataque de oportunidade. Consegue, mas você. Acho que você tem. Desvantagem. Não. Tá. Deixa eu ver imobilizado. Penalidade. Não. Então, não tem nenhuma. Grapples, ele tenha... Então posso rodar o ataque normal?
pode, eu não tô achando nada que fale que ele não pode. Aguinaldo, tem alguma coisa que... Bate forte, bate grande. Bate forte, ele. Tambor. Tem alguma coisa a comentar? Sim, não tinha porrada. Não acerta. Tudo bem. Eu vejo o lobo indo em direção ao Jasper. E mesmo sendo segurado pelo lobo gigante, eu tento pegar a espada e dar um ataque pra alcançar, pra ajudar. Mas não consigo. Não acerta. O lobo ataca, não acerta, né, Vini? Não. Ele vai atacar de novo? Ainda não. Deus. Cara, ele sai. É só que canta, né? Fazer o quê? Ele sai de cima do Edros e ele pula pra trás tentando morder o osso que agora tava tocando um barulho irritante pros lobos. É verdade. Cachorro. E aí, nesse meio caminho, ele sente algo tocando só na sua coxa, não fazendo nada, mas isso acaba atrapalhando o andar dele e ele não consegue acertar. Tudo demais, né? Que o pai toca e dança ao mesmo tempo, é difícil mesmo. Esse daqui... Tá machucado. Tá útil. Não, ele tá... Ele tá... É, deixa eu tirar o Wunda de colocar outra coisa. Vou colocar que ele tá... Restrained, foda-se. Mas aí ele ganha um monte de penalidade. É, merda. Deixa um símbolo random mesmo. Fascinated, pronto, olha como ele tá fascinado. Ele vem pra cá e ele vai atacar o Lucas. Olha, mal entrou e eu já vou matar. Mal entrou, se Deus quiser, morre. Aqui, ó. Bate uma. Pegar nunca. Puta que pariu, pegou um pouquinho, hein? Acho que foi crítico. Foi crítico? Foi, com certeza. Cabelinho. E ele vai deixar prone, tá? Deixa eu dar o dano crítico. Acho que ele vai deixar no chão mesmo. Ah, bota a tua vida, Lucas. Ou bota aí pra ele, tá? Eu não sei. Acho que pra ele. Ah, dá quanto de dano dele? Não, foi mal. Pronto. Pronto. Você levou... Um. Seis. Tudo bem. Ah, ok. Foi tranquilo. Se eu botar menos 6 aqui, já vai? Bota o damage ali, ó. Tem você pode... De damage você pode... Não. Você toma só um. Você usou a magia shield. Usa sua reação e reduz esse dano. É verdade. Aí eu achava que o shield era na CA aqui. Não, mas ele habilita a reação... Block. Shield block. É, o block ali, ó. Você vai clicar no block ali, ó. Entendi. Recupera sua vida, clica no seu token e clica no block que tá ali no chat, tá vendo? É, o shield tem hardness 5, pra onde ele... Você recuperou 5 de vida, você tomou 6 de dano. Algo não está fazendo. Pronto. Não, era isso mesmo, que o... Dá block aí. Dei block. Ah, mas aí bloqueou tudo? O que o... Não, é que você já tomou um de... É, acho que você tem que marcar block e depois apertar damage, pronto. Ué. Ué? Não, não. Tomou um de dano, tá? Ah, será que a cantrip shield não faz o bagulho? Não, é que ele não... É, acho que não faz. É, não só... É um de dano, né? É um de dano, né? Já então fica com 21 aí, tudo certo. É. Posicionou prone. É, o shield block e o shield tem um hardness 5, que deve se proteger 5. Próximo! É esse daqui. Tá tocando isso, Vinícius? Oi? Você tava tocando isso? Não. E ele vai atacar o Edros. Foda-se. Edros. Cinco pega. Puta que pariu. Edros. Rob. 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 Pega sim, ele vai deixar o Rob. Ele tá mutado. Pega. Pega sim. Tá, ele vai te deixar jogado no chão e depois vai te atacar de novo. Cachorro que não aceita carinho.
Então foi... Ninguém tentou fazer carinho. 21 pega, né? Então você tá prone e você toma 2 danos aí, deixa eu jogar o... Pronto, já coloquei. Eu tenho uma pergunta, como é que funciona esse... bloco aqui? O bloco, se você tomou ação levantar o escudo, você pode usar o seu escudo pra mitigar o dano igual a dureza do seu escudo. E aí depois o dano que sobrar, toma você e toma o seu escudo também. Seu escudo tem uma quantidade de vida que se ele chegar na metade ele tá quebrado, ele não pode mais ser usado. E aí depende de um teste de craft pra curar ele. Oi. Dá mais frighted no cachorro, tem como você colocar mais frighted nele. Mas eu coloquei, ele tá com 4. Ah, pra gente usar com mim, que loucura. Aqui, ó. Vou até tirar print aqui. Não precisa não, confira no seu. Não, sei. Aqui, ó. Aqui ele fica num cantinho, bem bonitinho, ó. É que ele não aparece no coisa, no token, ele aparece ali em cima, no canto. Quando eu clico nele. Ah, foda. É. Tá. Então, beleza. Próximo é... Incanes. Rob, ele pulou em cima de você. Arranhada, mordidinha, você caiu e ele tá lá, todo pimpão. Certo. Tá, Rega. Oi, bebê. É, das duas primeiras ações eu vou utilizar o Double Slice, mas aí que tá, que vem a dúvida. Posso... Se tá me mordendo e relativamente da minha altura eu tô próxima do olho dele. Sim. Eu quero cegar esse olho. Mas por que você inventa de ir atrás dessas regras, hein? Vai se fuder. Ué, mas com o que? É, eu acho que... Ó, uma coisa do Double Slice. Se você der o primeiro ataque com a espada bastarda e o segundo com a tua arma de conraço, você não toma penalidade de menos 2 do Double Slice, porque a sua arma conraço ela é ágil. Ah... Então é melhor trocar a ordem. Aí no caso, eu não sei como que troca a ordem aqui. Você faria os ataques com o bônus normal, o bônus mais 9, mais 10. Acho que é o teu. Mais 10. 10, caralho. Ô Targa, você tá procurando regra pra um player deixar alguma coisa blind, né? Então, Targa, só... Mas isso é lei do mestre. Que deu blind. Isso é lei do mestre, Targa, você que decide. Pau no cu do mestre. Eu não tô atrás de saber, de furar as coisas. Eu queria saber, tipo, se tem alguma regra pra... Ah, se eu quiser acertar em algum lugar específico, aumenta a dificuldade, entendeu? Não, isso é full mestre. Ah, é? É. Então tá, então pode bater. Vamos ver. Double slice. Ok, primeiro. Up. Foi. And down. Ah, ele, deixa eu ver quanto que ele tem mesmo de CA, né? Menos 4. Menos 4, né? Que então, agora tem 40. Olha só o que tu fez. Olha só, agora ele tá com 42. Quando você vai dar o primeiro ataque, você escuta uma risadinha e, tipo, só um monte de pólvora estourando de cima da árvore. Como se eu tivesse atirado, e, tipo, só que tipo sem bala. Só tipo, voou pólvora e fez barulho. Uhum, beleza. Aí você tem um aid agora, parabéns. Peraí. Foda-se. Eu não sei como é que funciona aid. Aid, você faz um ataque e tem que... A gente vai comparar com o DC20, que é de ajudar. Ah, eu faço um ataque normal com a minha arma. Uhum. Tá, então, peraí. E ele ajudado a mais, quanto mais um? Eu vou deixar o kickback. Eu vou deixar o kickback porque ela não tá preparada. Acho que mais 2 porque ele é expert com a... Não foi. É, como o Fabio não tem mais um, tem... Oi. 15 pega? 15 pega e eu vou deixar você cegar se você gastar um hero point, pode ser? Só se você deixar eu arrancar o olho. Ok. Posso? Posso pode. Arrancar o olho? Pode. Bonitinho? Bonitinho. Tem que bonitinho. Descrever. Bonitinho. Não queira descrever, teve uma mesa que eu descrevi uma cena de tortura. Não tem problema. Só que, tudo bem, gastar o Hero Point, mas eu vou... Oh, caralho. Não, ah, tá. Eu sempre esqueço que é o botão direito. Mas primeiro só rodar tudo, tá? Tá.
Você só tacou, uma vez, né? Ah, é. Desculpa. Mas já rodei o do... pega. O que, que é isso aqui que tá... É crítico. É. O barulho é esse? Caralho. É a musiquinha que eu pus quando dá crítico. Nice. Ok, ok. Pode narrar aí, cara. Eu vou te adiantar. Você fez tudo. Calma que ainda tem mais uma ação. Ele. Tá, ok. E a terceira ação, vou fazer um ataque na mandíbula pra tentar me soltar. Tá. Caralho. Pera aí, mas acho que vai o... Quando eu tiro erro. Oi? Pera aí. Que esse ataque, que é o terceiro, é... os dois ataques do Double Slice contam no teu... No primeiro, no... No Multiple Penalty Attack. Então esse terceiro ataque da terceira ação, ele vai com menos 8. Ainda assim, foi um baita dado. Beleza. 20. Menos 8 não é foi quanto? 20. Não é crítico. Então vou rodar de novo normal. Não, é, mas... Ok. De novo, musiquinha. Ok. Mas não é, tipo... Ok, não, mas tá certo, não tá é, certo. Mas é dano. Ok, mas ó, não vai soltar não, tá? Mas ó, eu posso te adiantar. Tu cegou ele. Eu vou até colocar o blinded aqui. E você percebe que você machucou muito ele. Tudo bem. Pronto. Bom, pera aí. Só descrever a cena. Pegou um olho só, né, porra? Só. Não foi os dois. Não, é semi-blind. Nem toma penalidade, na realidade, tá? É, então, nem conta. Depende, se você quiser fazer um teste de arremessar alguma coisa, a profundidade dele vai ficar um pouquinho avariada. Tá. Actually! É, só pra constar, só pra... por conta da narração. O Incano estava sendo mordido, tava doendo. Eu vi que do lado estava o olho da criatura. Peguei a primeira espada e finquei embaixo do olho e arranquei. E eu joguei pra... Não, é... joga, percebo que a criatura sentiu. Bateu e forte. E depois eu fiz um ataque na mandíbula pra tentar me soltar, mas foi em vão. Mas mesmo assim, machuquei. Que isso? É que foi mal, eu piorei as coisas. De nada, Juninho? Não, que eu perguntei se eu gastava bala, Wade. Aí eu respondi não, ele falou, beleza, Dire Wolf. Eu respondi, de nada, Juninho. Ah, tá. E olhou no fundo da alma do Juninho. Como é gostoso o Foundry ali, ó, Frightened menos 4 direto ali no teste. Então, né? Ok. Menos então... 4, caralho. Frightened é uma condição muito feia da puta. Então eu vou de próximo, né? Ele tá com medo. Lobinho. Você machucou muito ele. E ele tá aqui agora em cima de você. Você não soltou. Ele não quer nem saber, cara. Croc. Don't worry. Ele só te morde. Shake the gravity of the state dele, então ele só dá o dano direto. Não tem como. Nossa, já tá meio que amassado. Você faz um save de DC de fortitude, é isso. É de dano, mas eu faço ainda? Sim, faz o teste de fortitude. Olha, você clica no basic fortitude. No próprio chat, acho que se tu clicar no base, clica ali, ó. Pega ele.
Ok, não, passou. Não toma dano. Ah, não, ah, pera aí, tá acho que toma metade se passa. Então, é isso que eu tô olhando. Eu tô olhando se por acaso, porque o DC dele tá com 16, dá 25, mais um do Vini. O Vini não tá dando 1 ou não? Tá dando 1. Tá, crítico, se pá, não toma. Então, é isso que eu tô olhando. Esse mais um fez a diferença, hein? Oh, puta, real, né? Tinha mais... Ah, não, eu tirava 19. Sim, você tirava 19. É. Mais um pra cima também, né? Eu tô prestando atenção pra você, Geralt. É isso. Ué, você já brincando com o meu dado? Não. É não. Mais um não. Somente ah, tá. Contra Fear. Não é mais um em todos os saves. Ah, é? É. Então ele toma metade. Então você toma metade. Tomado 5. Cara, ele mastigou, deu uma mastigada pra você, e ele te... Oh, pode falar. Mas ele sentiu a resistência. Ele sentiu a resistência pra não morder, mas aquela... É, né, é um croc-croc enorme, né? A croc, é um croc-croc, mas mesmo assim, eu segurando os bracinhos embaixo, assim, segurando, assim, enquanto os outros segurando a espada. A croc-croc da preda. E aí ele te madeira. Solta. Ele te solta. Pra morder o Rob. Eu perdi os status do uhum. Negócio? Uhum. Ah, é, Lucas. Oi. Por você ter usado a ação, o teu shield acabou, tá? 23 uhum. Pega? E você não pode gastar de novo. É crítico? O quê? Peraí. Não é crítico. Peraí, vou chegar no chat. Eu tô vendo. Pega anyway, mas... O Worry tinha track de ataque, ele teria penalidade. Quem? Isso daí contaria como segundo ataque dele, mas mesmo assim acho que pegava. Ah, aqui não dá a entender que é isso. É que o Worry tem a tag ataque. Ah, então... acabei de ver, valeu. É. Então. Ainda assim pega, que tá prone, e ia tomar anyway. É. Ele ainda tá com Fear? Aí mesmo assim ele tá fraco, né? Bom, então ele vai atacar. Deu 14. Puta de dano. Eu acho que o Rob caiu. Não, se ninguém cair em nenhuma das mesas, não tá certo. Era bem que o pai é tanque. Tanque pra caralho. É, e o último ataque dele vai ser deixar o Rob na boca dele. Grab it. Deu a porra de um lobo gigante com uma árvore na boca. É, ele vai comer a árvore, porra. Não, ele vai usar ela de espada. Corre! Fudeu, Dark Souls de novo. Eu tenho uma pergunta aqui, rapidinho. Ah, pode fazer. Questão de vida ou morte agora. Literalmente. Nem fale, mano. Eu tinha pegado uma magia chamada Wood alguma coisa. Basicamente é uma reação onde eu jogo uma semente no chão e cresce uma árvore, literalmente, brota uma árvore. Joga lá aí, pra gente ver. Só que eu apaguei ela daqui. Qual que era o nome dela? Wood? Cadê? Não é aqui. Também não é aqui. É Shape Wood? Acho que é essa daqui. Não acho que deve ser Shape Wood. É Protector Tree. Acho que é. A medium tree suddenly grows in occupation square with range. Então, mas é duas ações, não é reação. Não, era uma de reação. Então, reação? Sim. Aí fodeu. E aí? Reaction. Ah, mas não tá mais, e aí? Por que que não tá mais? Eu também não entendi. Deixa eu olhar aqui na ficha original.
Mas por quê? O que você quer fazer com essa reação? É que ela tomou o dano do ataque. Ah, tá. Então tá, então olha aí. Ah, não. Eu lembro do Hobbit pegar essa porra. O emoji. Eu lembro do Hobbit pegar essa porra. Eu lembro, acho que eu ajudei o Hobbit a pegar as magias, né? Ele usou essa habilidade. No Path Builder dele não tá salvo? Tá. Não, eu não sei se ele pegou no Path Builder essa. Acho que ele pegou na própria ficha mesmo aqui. Wavewood, eu acho. Não, é Protector Tree mesmo, que você joga e ela toma dano por a criatura que tá do lado dela. Ah! A gente escolheu essa banda aí mesmo. É. A gente tá então, mas zoando. Protector Tree não é... Ela é two action. Ah, não, é duas ações, uma reação. Nem adianta tá. Tanto, mas é bom você verificando aí pra você botar de volta no seu fim. De qualquer forma. Já futuro, põe na ficha de novo, Protector Tree. Vou virar uma geladeira Brastemp. É isso. E o último ataque do lobo, né? Porque ele tem. Ah, foi segurar não, o. Não, já foi. Vai segurar o amigo, calma. É, não, é o último ataque ele não dá, ele só vai proteger seu lobo. E a última ação dele é proteger seu lobo. Próximo. É o lobo da onde? Reduz o Frightened pra 30. Qual dos 50 agora? Lobos que estão na tela? Não, o Frightened. O Frightened é só depois do turno dos amigos dele ou dele? É, no final do turno dele ele reduz em 1 a condição Frightened, então tá, agora ele tá 3. Ah tá, agora ele não tá com tanto medo. Ele vai ganhando a confiança. Ele acabou de matar um brother, né? Ele com o ragdoll dele. Porra, talvez eu consiga. Não, ele perdeu um olho e ele ainda acha que consegue. Pode pá, né? Acho que eu... Porra, acho que eu vou um caldo. Bom, esse lobo aqui em cima, ele olha pro Edgar e é dali no Edgar, porra. Ele simplesmente só vira... Pá. Errou. Ih! Zicamos. Vocês zicaram. É, rapaziada. Tomou-lhes. Vocês ficaram pra caralho, velho. Eu tava falando do lobo branco, não era desse. Esse aí ele escutou a gente e ficou puto. Carrega, para de manipular o dado. Ele botou o dado no micro-ondas. Ele deixa você no chão com essa mordida da porra. Ele simplesmente. Cara, você vê que ele. Você pegou num ponto ali onde os cachorros não gostam, tá ligado? Tipo, ele entre a perna e a bundinha. E ele simplesmente virou pra você, descendo a bocada no teu bico. Quando você foi caindo, ele foi caindo junto, e ele vai dar uma última mordida. Eu já joguei com o Natal, já. Meu Deus, velho. TPK! Não, TPK não vai ser, pode ficar tranquilo. 16 pega, você tá... Prone. 16 no Prone, pega. Yes. 4. Minha vida é tão legal. Era. Criatura viu, você faz de gibi. Filho de uma puta. Cachorro bastardo. Cachorro do caralho. Sai daqui, Shih Tzu. Cachorro do caralho. Ok. Próximo. Luquinhas Gameplay Tutoriais. É o lobo, só que é o nosso. É o lobo de vocês, vamos lá. O lobo protege seu loba. Cadê a loba dele? Fudeu quando chegar. Ué, você não tá dá, hein? Eu não tô mesmo, não. Não, o Edros. O Rob. Ué. Eu não tô? Essa satisfação na vozinha dele. Eu não tô mesmo, não, meu. Vai tomar no seu cu. Você não colocou que você tá dá, hein? O Taiga meteu um action ali, você não está dá, hein? Ué, não, ele tá. É que nem no D&D. É que nem no D&D. Só que a condição se chama Dying. Você ganha Dying 1. Quando você chega no Dying 4, você morre mesmo. É.
O quão difícil é mudar a iniciativa no Foundry? Quando você cai a zero, sua iniciativa vai pra antes da criatura que te derrubou. Ah, mas tá, não. Rolê... Não, é de boa. É de boa. É, vai pro... Vira 13, okay. Vira 13. É. Pronto. Essa parada aí não é boa não, irmão. Ele vai antes da criatura que derrubou, então. Não, mas ele tava 14. É ah, antes, tá. Entendi. Foi mal. Entendi errado. Ah, o que ele fez? Eu apontei pro Marissa Suarana, mais conhecido como... Gisele. Cássio Pênis, ou Giselo. Apontou pro Lobo Alfa e falei, eu serei o próximo Alfa. E dou o dano mental nele. Ok. Uma rajada psíquica no amigo. Só uma perguntinha aqui, eu agi esse turno porque eu era antes do Lobo, né? Então, não, você era depois do lobo, bem depois do lobo. E aí o lobo te mordeu, te comeu, e aí você, como caiu, você vai pra cima pra antes dele, entendeu? Ah, tá, entendi. Então muda a ordem mesmo por conta disso. Aí, ó. E lembrando que ele tá com medo, então ele toma mais 2 de dano se ele levar, né? Lembrando se ele levar. É, ele tem que fazer um save de Will. Ai! Passou! Eu acho que passou, né? É, ele eu queria só... stunar ele. É, mano, ele toma dano, não toma? Não, toma, mano. Mas quanto... Não toma? If the target critical phase is also... Mas aqui... Ah, não, ele toma dano sim. Ah, não, sim. Toma dano. É, não, quanto dano. Que é seu... Seu coisa, Lucas? Mais 4. 4 mais 2. Oi? Não, spellcasting, ability, modifier? Não, é só uma... É, mais porque 4. Ele tá com medo. É só... Não. Quando ele tá com medo, ele toma mais 2. Ele toma mais 2? É. Que loucura. The target must attempt a basic. Eu sei virar... Qual que é o dano dessa porra? Não tá falando. Não sei. É um D6. Tá ali, tá. The Joe deals magic damage equal to your spellcast and ability modifier. Ah, tá. É 4 okay. Mais 2 do Frighted? Ok, então foi 6. Então foi 6, é isso? É. Pronto. Aí, caralho, aí... imagina, um bicho morre de, sei lá, cagado. É nada. Pode narrar aí como é. Você olhou pra ele e falou, eu sou o Alpha. Bicho morre de tristeza. Ele já tá com medo, ele começa a dar uma... Mas tudo bem. Tá se peidando inteiro. Tá todo se cagando. É, e agora eu tô no gangbang de lobo aqui, eu vou só morrer. Não, pera aí, eu tenho ação. Só que eu não tenho que fazer. Pera aí. Anda, ué. Confia. Mas eu vou tomar... Foxfire, uma ação, dano. Shoot. A DO não é todos que tem. É. Ah, a DO normalmente é só... Guerreiro que tem. Só guerreiro, é. Ou alguém com algum feat específico pra isso. Uhum. Lobo não vai ter DO, por exemplo. Como é que eu rolo minha Foxfire, mano? Como assim? Vai lá, tem um bagulho que é tipo uma medalhinha, que é de feat. Deve estar lá. Ah, só que eu não consigo rolar. Clica. Ah, tá aqui. É. Clica, é só clicar. 18 okay. É 4. É um D4 ou 4 de dano? Eu olho porque tá entre o Jasper e a bola. Eu falei, você sai daqui. Vaza, você toma teu cu. Eu só, só abrindo minha mão, soltando a rajada de. A o que da área. Ok, pode dar o dano. Acertou. Só clicar em damage ali embaixo. 3. Achei, porra. O que você tá fazendo, babaca? Ih, caralho, não, pera aí. Foi mal. Fui eu. Achei que eu queria entender o que era. Aí eu cliquei pra entender o que era e ele mandou o bagulho, foda-se. Caralho. É, ele tava começando a machucar bastante. Cara, se dá essa rajada espiritual, você vê que ele dá uma pegadinha de fogo, mas tá vivo. Júnior? Pegadinha. Ah, pegadinha, né? Eu tô em cima da árvore. A árvore tá sentada em cima de mim, é foda. A arma tá sentada tá em cima de mim. Eu, tipo, puxo o tripé dela, apoio ela no galho. Aí agora ela tá apoiada no galho certinho, não vai me dar kickback. Gastei uma ação. É, eu quero recarregar ela com uma. Tipo, botar a mãozinha assim no bolso, na bolsa e puxar uma bala de ácido. Ok. Uhum. Vou recarregar ela com a bala de ácido. Não estraga a pele. Estraga a pele, já arrancou o olho.
Ué, o olho a gente vai colocar no pote de vidro com água ou com álcool, não sei, a gente vai levar pra alguém vender, ué. Não é assim que funciona, né? É sim. Já é um vitória. O cara acha que tirou o olho do cara com um bisturi, tá ligado? Em quem que você tá agora? No falei, lobão, mas é no... Como é que pinga mesmo? Thiago vai segurar. Odeio esse segurar. É aqui, ó. É aqui, ó. Aqui do lobão. Ok. E aí tem splash okay. Damage, vai batendo de cima também. Mas aí bate aqui e aqui, não é? Não, é, acho que é 5 feet a 1 de dano. Eu entendi. 5 feet do lugar que você tu pegar. Você vai finalizar o do splash, é. E aí você vai matar o Rob também. Então vai pra baixo. Vamos lá, dá o dano. Deixa eu jogar aqui. Pra ver certeza, certo? Quase que o cara finalizou, mas eu ia ter uma marionete. É, eu só dou um dano diferenciado no meu ataque, ao invés de ser perfeito. Mas ácido não faz nada específico, não? Não, é mais pelo splash. Queima. Seria mais pelo splash. Mas aí, senão eu vou coisar o dano. O Hobby. Então eu atiro pra baixo, atiro no cu do. Do lobo, que ele tá de costa pra mim, né? Porque okay. Ele mordeu o Hobby, eu tiro no cu dele. Tinha que dar dano de ardência de dano. Também, porque nossa, tá com o olho dano brocha. É? Tá vivo ainda, vivão ainda. Com esse dano até curou. Não, ele só tipo... ele tomou um susto, mas... tomou um tiro no cu. Mais um de splash e toma mais um de persistent. Persistent, acho que é no turno dele, ele toma um até passar no check DC15. Ah, ele tá com persistent. É aqui, ó. Ah, aqui ele fala, o persistent é quanto? Um. Um de dano ácido, né? Oxe, ai. Por que ele moveu? É, foi sem querer, peraí, ai, foi sem que querer. Ai, susto, meu Deus. Não. Maluco morrendo já. Olha, ele muda ali, ó, fica o dano persistente ali em cima, ó, que legal. Apareceu? É, não tá aparecendo pra vocês ali em cima? Apareceu, como... apareceu. Ah, né, tá estourando o dano alguém persistente. Alguém mata ele, pelo amor de Deus, ele vai vir pra cima de mim. Ele vai engolir o óbvio, né? Caralho, mas que porra é essa? Por que tá aparecendo tanto? Não sei. Porque... Eu não tô jogando tantas vezes não, joguei só uma. Ok, sei quer lá. Muito splash. Cadê, eu acho? Ele não tá parando de jogar? Eu não sei. Parou, né? Acho que parou. Peraí, deixa eu testar. Mandei só pra... É, eu não tô fazendo porra nenhuma. Ok. Deve ter bugado, relaxa. Cara, pode narrar o seu tiro, e aí depois você de gara a tua vez. É, basicamente eu fiz isso tudo. Eu ajeitei, agora a arma tá ajeitada, tá montada na minha frente. Eu botei a munição, uma munição assim, tipo, com uma ampolinha verde no meio. E dei o tiro, tipo, na banda direita da bunda dele. Uhum. E só que, tipo, acabou que o tiro só, tipo, entrou um pouquinho e fez um, tipo, e em volta ficou meio fudidinho, assim, tá ligado? Uhum. Ficou meio doença, meio veneno. Okay. Menina veneno. Edgar? Pequeno. E o X1 incrível, Edgar e Lobo, continua. Levanto, meu maior inimigo. Afundo a cara dele no livro. Mostra pra ele o dicionário Aurélio. Sabe ler isso aqui? Você sabe ler? Aponta pra ele. Ele sabe ler. Sou terror no combate, cara. O Rob se moveu. Carrega, 12, pega. Eu me recuso a morrer pro lobo no X1, mano. Eu vou gastar meu hero point pra rerolar essa porra. Ok, rola. Só atirar menos. Uma classe marcial passando sufoco pra um lobo, mano. Não, vai atirar menos em quebra. 16. 17. Pega, 17, ok, pega. Eu tenho mais um rolagem de dano? Pega. De dano... Porra, agora sim pegou, mano. Não sei se mais um conta pra rolagem de dano, não. É, se eu tiver... rola pra rolagem de dano também. 4, eu dei 5, 6 de dano, na verdade. Tá, rega, se o lobo tiver um de vida, ele tá morto. Pera aí, eu dou... Não. Ah, não, pera, eu ganho mais um de dano do teu... É, o bagulho dá um de dano também. Ah, então pera, deixa eu dar mais ou menos um de dano nele. E dar menos um de dano aqui, então. Tá. Pronto. Ele tá vivo. Ai, meu Deus do céu, cara. Tá, vai dois ataques aqui. Here goes nothing. Eu sou horrível. Eu
Tecnicamente é 9. Eu gastei um hero point, então ao menos eu vou narrar, né, como foi heróico. Minha falha. Vai lá, Gras, vai lá. O Edgar tá se debatendo no chão com o lobo comendo a bota dele. Uhum. Ele vai, enfia o livro na cara, o livro começa a brilhar com as luzes vermelha e preta. Ele, no que ele se levanta, ele já degola o pedaço do lobo, mas o lobo é um oponente muito foda, cara. O lobo não tem como, esse daí ele tá virado no Jiraiya. Ele passa suas patas lobuzado de cereja na minha cara. De morango! Morango! Edgar tá com o povo. É que a outra pata tá cheio cagado. É. Limpando o sangue do bico, não, a inspeção de vem, irmão, vem. Posso fazer isso o dia todo. Alguém ajuda a Grado, o cara tá muito pouco sem, muito pouca vida, gente. Alguém ajuda ele, por favor. Relaxa, eu vou dar uma torção testicular nele. Torção Jasper, sua vez. Tá aqui, me cacete. Jasper, você não tem nada de dar dano? Cara, até tenho, tá ligado? É, né, minha rolagem de dano foi triste. Porra, eu não queria rolar 9 de dano. Ô, Rob, a tua sentindo... planta não faz nada, ela só anda com você. Coitadinha da planta, da Rosângela. Ah. Alguém foi na casa do Rob e nocauteou ele mesmo. Ah, caralho, que saco, tá. Tá. Vai lá. Caralho, eu tô... Porra. Saco. Vocês falaram comigo? Sim. Perguntei se a sua planta não faz nada, ela só anda contigo. O problema é que ele ativou ela pra ficar parada. Na verdade é porque ela é rastreadora, ela não é de combate. Ah. Tá, galera. Baseada na minha percepção passiva. Ah. Que é 16. Aham. Eu consigo saber mais ou menos como os lobos estão em geral, em sentido de força física atual. Vitalidade. Tá, vamos lá. De 0 a 100. Tá novo. Novo. Tá no combate intenso esse aqui. Combate. Esse aqui tá quase morto. Novo, esse aqui não aconteceu nada com esse, tá? Esse aqui não fez nada nele. Tá. Então é isso. Eu vou antes, né, porque o Spine Courage acabou, então vou usar novamente o Spine Courage com o Lingering Composition, torcer pra ser algo melhor do que antes. Pra não precisar jogar essa porra de novo. Cadê? Aqui. Porra! Tá, continua sendo um round só. Foi o mesmo rolagem desse filho da puta. Eu vou... Olha lá, o NDNT, o escolhido foi você. Vou xingar a mãe do cachorro, né, cara? Peraí, mas ele não tem que entender a sua... Não. Tem time, mas deixa eu ver se eu... Tem linguística. Eu não vou xingar ele com palavras, não, tá ligado? Eu vou xingar ele usando dentro do meio, caralho. Eu vou meter caralho. Um beatbox, tá ligado? Mano, uma caveira fazendo beatbox é novidade pra mim, ela não tem lábio. Se o Lucas pode virar pra ele e falar, agora eu sou o alfa, eu posso também. O beatbox da caveira é assim. Mas tinha linguística no outro dele? Do Lucas? Oi? Do Lucas tinha linguística? Se tiver, eu vou deixar passar, mas se não tiver, não. Era Daisy? Não tinha. Então é isso aí. Então, eu não sabia que esse é o sentido. É foda, né? Não, é que eu falei, o que eu falei foi só frase de efeito, mano. Meu ataque foi mental. Eu achei que foi na lábia, desculpa. Não. Desculpa se eu botei muita fé em você. Não, era só interpretativo. Nesse caso, eu quero tentar algo diferenciado. É o cu. O único problema... É que eu não tenho o que fazer. Não, o problema é que faz dar muita merda. É o Hail Mary que eu vou fazer aqui. Ok, vai lá. Eu acredito em você. Tem certeza, Thay? Muito. Muita certeza? Sim, muita certeza. Tá bom. Muita certeza.
Vai botar a gente pra dormir? Pequena Arencone. De míseros 30 feet. Que mesmo focado em mim pega em todo mundo. Tá, é, funciona igual o D&D? Como que funciona isso aí? Não, é uma enrolada mesmo. Ah, tá, e aí quem não passar dorme. É basicamente. E todo mundo. Todo mundo. Ok, amigos. É o Hail Mary, mano. Eu não tenho muito pra onde ir. Você pera, podia só é não fazer é? Nada também. Essa porra pega em mim, é filha da puta. Pega em todo mundo. Eu vou ter que. É de quê? Cacau é dormiu? De um mil? Puta que pariu. Cacau dormiu. Dormi. Ele matou a gente. Eu acabei de ver um 2 e um 3 aparecendo na minha tela, foi a coisa mais feia que eu já vi. Icanes e Junior dormiram. Save 18, tá, rapaziada? Só pra deixar claro. Então, meu, Mary, desculpa. Tranquilo, tranquilo. Então, relaxa. Então, sei. Cacau. Meu Deus! Cara, tira uma falha crítica! Ele tá inconsciente! E ele acorda depois de uma hora. É por uma hora. Ele tá dormindo. Tu deixou o cara em coma, viado. É que ele tá inconsciente. O falha, depois de um minuto você acorda. O critical failure, ele não acorda até alguém acordar ele. É, acho que tem alguém que vai me acordar daqui a pouco. Na minha frente. Com a mãozinha cheia de gelé de morango. Eu tô impressionado. Carrega, carrega. Pera, tá vendo, ah, não, pera, imagem. Nem fudendo, Jasper, que foi você, cara. Carrega, carrega. Foi um 7, foi um 3, foi um 2 e foi um 1. Como que eu vou prever isso? Como que você vai prever? A gente só rola mal, irmão! A gente só rola mal desde que você tá vendo! O que você achou que fosse, Gregulo? O Vinícius! Agora, mano, é tudo que a gente só rola bosta, filha da puta! Agora mano. Prestem atenção nas máquinas, primeiro. Cadê, cadê? Ok, dormiu. Ok, dormiu. Cadê as máquinas? Puta que pariu, cara. Tô chegando, vai ser agora. Se todo mundo dormir, eu vou rir muito, tá? Se todo mundo dormir, eu vou rir muito. Aí, onde que tem o dormir? Onde se todo tá mundo dormir, eu vou ter um minuto pra dar um golpe de misericórdia em cada um dos lobos. Vai ser muito foda. Cuidado, que Kitsune é um lobo. Onde que tem? Onde que tem o dormindo? Cadê? Caralho, cara. Bota a porra do Maranticone aí, Vinícius. Era de cone? Tem como, tem como. É, não, não tô... Ah, não, é unconscious, né? Não, não, peraí. É unconscious. É unconscious. Augusto, mano, gente, é que assim... Cone, eu aí, tava eu botei pra tu. Gente, eu tava distraído, eu tava brisando. Ah, aí, é? Eu tava tipo, meio que tá, beleza, tal. Sleep, eu... Mano, não, mano, não foi. O lobo fica de fora, vai se fuder. Outra, vamos lá, o próximo lobo. Próximo lobo. O lobo não pega, né? O lobo não pega. O lobo aqui embaixo não pega, né? Mental fit, é a minha volta, não é um cone, não, cara. É a sua volta? É a minha volta. Não é cone? Não, é a minha volta. Ah, você falou cone? É. Você tinha falado cone. Eu nem falei cone em nenhum momento, falou sim, você falou cone. Falou cone, falou. Falou cone, pô. Tá maluco. Perdão. Inclusive perdão. Tinha um cone ali. Não, eu coloquei o bagulho dentro da tela, vocês não estão falando. Tá, peraí, então beleza. Próximo. As máquinas. As máquinas aqui, ó. Falhou. Mano. Caralho. É a magia mais efetiva de todos. Não, vai tomar no cu, isso vai ser... Mano. Gente, olha, vamos manter o suspense. Pelo amor de Deus, não vamos... Agora é o grande, é o alfa, vamos lá. Eu quero que esse fique acordado. Eu vou bater um papo com ele. Só sobrou ele, vamos lá. Eu vou bater um papo. 3, 2, 1. Já. Fica awake, por favor. O cara mandou pra expansão de domínio dele. Isso, velho. Você desmaiou todo mundo. E agora?
Vini, acorda. Vini, acorda todo mundo e a gente vai matando um por um. Eu não tem mais porque eu fazer nada, né? Tipo, eu tenho uma rapieira, eu posso só cortar o pescoço de todos os lobos. Deixa eu cortar também. Então, né? eu acho que você vai ter que rolar e bate crítico, não? Deixa eu ver como funciona isso. Eu acho que eu teria que rolar e tem o risco de acordar o lobo, não? É. Porra, tá. Os caras tão dormindo. Pelo amor de Deus. Não. Por um minuto obrigatório. Eles estão dormindo por um minuto obrigatório. Não, beleza. Mas eu posso chegar e não obrigatório. É, tipo, de propósito. Mas eu vou matar os caras. Eu vou enfiar uma faca no pescoço. É impossível que eles não morram. Esse é um golpe de misericórdia. Qual é? Vai. Não. Tega. Todo mundo dormiu, Tega. Lendo legal, tá? Não, lendo legal, caralho. Deixa eu dar um crítico em cada um deles. É isso aí. Meu Deus, acorda, gente. Não, você conseguiu o tempo pra salvar o Edros, mano. Esse daí também é oficial. Um a um sai caindo. Tipo, o último lobo, ele foi o último, tipo. Como é um? Ele abre a boca, cai o Edros do lado, cai da porra da árvore. Como é um minuto? Isso dura o quê? Quatro minutos? Mas sleep não deixa. Você não cai prone. Você fica dormindo de pé. Ah, isso tá. São o quê? Okay. Quatro rounds, tá? Um minuto? Cinco rounds? Eu não lembro. Oi? O meu rounds são 10 rounds. 10 rounds? É. Puta, mano, deixa. Mano, vamos todo mundo junto. A gente mata o mesmo. A gente acorda junto e fala: 1, 2, 3. Cai da árvore igual, foda-se. Ah, que pena, não foi. Nossa, parece que eu vou ter que fazer de novo. Um round. 2, 3, 4, 5. Não, não foi um round. Isso é uma ação de um round, otário. Você andou uma, não, você andou uma. Exatamente. Fez uma ação de round. Ok. 22. Deixa ele com um de vida. Triste foi tudo. Não, você tem o Battle Medicine, você cura mais. É verdade. Verdade. Era um mimil, viado, vai se fuder. Cara, velho, puta que pariu. Caralho, foi muito. Caralho, foi a magia mais efetiva do mundo. Por que eu imagino isso facilmente num episódio de One Piece, cara? Todo mundo lutando do nada, alguém só manda magia dormir todo mundo. Ele recupera 2 de 8 de vida. Ok, joga aí. Parabéns. Comprou 14 de vida. Caralho, Rob! Tá novo já. Agora o meu caso aqui. Foi. Agora é o segundo turno, uma ação pra andar. Ok. Uma ação pra tentar curar. Já foi instantaneamente. Ai, nem fudendo. O esqueleto andando saltitando pelo campo de batalha agora nessa porra. Mano, se animar e. O Edros tá acordado, né? Maravilhoso. O Edros tá acordado agora. Ô, Tarrega. Agora uma dúvida. Cara. Peraí, vamos fazer de round pra fazer sentido quem está acordando. A gente não tem que rolar pra ter, tipo, teste pra tentar acordar? Alguma não, coisa? É obrigatoriamente um minuto. É, a gente já tentou já. É. Então, achei que podia. Então o Edros acordou. É um minuto até alguém nos acordar. E aí, você foi lá e acordou a Graudo? Você andou, curou e acordou? Então você tá aqui. 7. Tá. Tá, então beleza. Eu acordo. Unconscious. Rise and shine, little birds. Eu posso fazer minha ação? Pode. Eu vou levantar. Andar pra cá. Levantar meu escudo. Ok, duas ações. E vou usar. Você pode ir o prone, né? E o grab it do seu coisinho. Ah, pode ser também. Não, levantar ele já levantou. Aí ele andou, e aí ele levantou o escudo, 3. Acabou as ações. Tinha que levantar, estava no chão. Se bem que o que você quer fazer, você pode fazer de onde você tava, tá? Porque você consegue no Incanis, se é isso que você quer. Eu precisava andar. Ah.
Era necessário. Ele precisou. Não, é realmente. Achando que ele era uma planta pra ficar parado? Tu ia no lobo? É isso? Não, porque se eu tomar ataque dele, ele me derruba. Se eu estiver distante, ele tem que gastar pelo menos uma ação pra... Mas eles estão no chão, eles estão dormindo, cara. Ele é muito grande, cara. Se você quer sair de perto do alcance da mordida dele, eu recomendo dar um pouquinho mais. É, aí ele pega. Ele pega 10 feet. Ah, tá. É. Então tá bom. Ele pega até aqui, ó. Cara, esse foi o melhor Hail Mary que eu já soltei na minha vida inteira. Cara, foi muito bom, velho. Ninguém tava acreditando nele. Eu sei você. Um por um, viado. Um por um, caindo no soninho. Calma aí, porra. Eu, como é que eu não caí no você? Soninho dos justos aqui. No meu sonho eu tava degolando lobos. Ah, mas e aí, o que você fez? Você andou pra onde, ô Rob? Eu tenho quantos de movimento? 20 ou é 25? 25. Tenho certeza. Acho. Deixa eu contar aqui. 25, eu acho. É a música. Obrigado, Vini. Eu toquei isso agora no meu anime. E aí foi caindo. Pim, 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 pim. Eu posso até interpretar isso? Eu não tinha interpretado, não. Eu só fui fazendo coisa. Mas eu, enquanto o Edu está andando ainda, eu comecei a tocar uma música estupidamente calma. E... gotas de suor caíam pela minha caveira, o que eu achava assim, impossível. Enquanto isso ocorria, cada um dos meus amigos iam caindo, enquanto isso os lobos ficavam de pé, o que me deixava preocupado. Mas assim que passam alguns poucos segundos, a minha preocupação cessa, quando os lobos em si também começam a cair. Eu solto um suspiro de felicidade e vou até os meus coleguinhas para poder ajudar na situação atual deles. Eu levanto o Edgar do chão. Falo, bom dia, flor do dia. Vou até o Edgar e repito a mesma coisa. A gente morreu ou... Nada demais, eu só... Te explico depois. Jasper, é você, meu caro amigo. Eu tava tendo um sono terrível. Um sonho terrível. Achei que estávamos enfrentando lobos! E você vê o lobinho abraçado na tua perna. Fazendo. O Vinícius enviou uma música melhor aí no Discord pra você. Dale. Vai tocar isso até gerar o cordão. Moço, acho pra beber simulação inteligente, tá? Tá bom. Tá, Rob, e aí, faz sua ação. Você levantou? Andou? Pra até onde? Até... Você pode andar até aqui, meu velho. Aqui, na realidade. Ok, e a sua outra ação? Dá vontade de escudo? É. Ok. Isso é medo, hein? De morrer. Ok. Esse daqui faz... Esse outro faz... Gisela faz... Junior faz... Junior, ronca aí, por favor. Junior, vamos. Obrigado. Edgar, sua vez. Ronca aí. Meu bom. Eu tô acordado? Ah, sim. Ah, tá. Jasper. Boa magia essa tua. Ele faz tirando a bota de... entre as patas do lobo. Mas vejo que todos estão dormindo. Ai, que foi demais. A intenção era vocês conseguirem... se ligar antes, mas... Eu falo pra ele enquanto eu tô assim, velho. Mas tá tudo bem, por enquanto. Ok, vou ir acordando nossos aliados. Podemos planejar... por algum tempo, imagino? Por 10 rounds. Dá pra gente acabar com todos os lobos de uma vez só, pra ser sincero. Ok.
Vou acordar. Acorda em Cânis, ele é o que tem mais dano aqui. Infelizmente minha lâmina está seca. Eu vou acordar. Minhas roupas estão rasgadas. Já prepara que eu vou brigar. Acho que eu vou acordar primeiro, seu amigo. Não, velho. Não quero esse gostinho. Não quero esse gostinho. Acho que é uma boa ideia. Como que você tá dormindo, Lucas? Eu tô só com minha cabecinha pra baixo, eu tô em pé. Todo mundo tá em pé, tipo gente. Quando a gente tá tomando uma tarde do combate. Acho sábio deixarmos em canos. É verdade, a rapaziada não fica prone, essa parada é engraçada. Eu fiquei. Ele ficou. Eu acho que agora dá pra domesticar o lobo. Assim, eu não acho que ele vai querer olhar pra nossa cara, até porque ele só vai olhar com um olho só, por exemplo. Caro Edros, admiro sua... seu entusiasmo em domar essas bestas. Mas eu botaria um barril de pólvora no meio de todos eles e mandaria para a casa do caralho. Quando você fala barril de pólvora, eu falo... Eu vou vir aqui por trás do Kitsune puxar o pelo do rabo dele, milimetricamente escolhido. E você só escutou? Não! Ele fez! Eu olho pra baixo, tem uma rosa com ZZZZ ali também. Verdade. Uma rosa assim. Cadê? Ai, cara, é muito bom, mano. Aí. Ah, é. Que isso? Combo? Caminha. Eu venho pra cá, depois de acordar ele. Olho pra cima da árvore. Eu caí da árvore. Olha pra baixo. Você chega, tá minha arma lá em cima, eu todo torto, tipo, a cabeça tá no chão e o resto do corpo tá apoiado na árvore, eu vim escorregando lá de cima. Andou, acordou, andou, é isso, né? É o Jasper agora. Jasper. Eu não vou matar. Quando me acorda, tipo, eu acordo assim, tipo, eu já fico em pé. Não, peraí, ainda não deu pra te acordar. Ah, tá, foi mal. Achei que tivesse dado. Mas a ação fica aí.
O Edgar foi depois do seu turno. Seu não, turno... vem, é que eu tava vendo ali na frente. Ah, tá. Eu vou aproveitar este dorminhoco aqui. Você dá crítico. Está. É. Então, cuidado. Ele acorda, mas é dando crítico. Não significa que ele está morto, significa só que você vai dando crítico. O primeiro. Pera. Juro, ele tá dormindo. Tá bom, tudo bem. Crítico automático. É, o primeiro é crítico automático, ele acorda, aí você bate como... como off-guard, né, com ele menos 2, que ele tá pronto. Tudo bem. Double slice. Se não matar na primeira, pelo menos tem que matar na segunda. É, pode rolar normal, é isso mesmo? Rolou bem direto do primeiro, basicamente. É. Ok, pode rolar o crítico. Nossa, eu já foi crítico. É. Cagada. 18 de dano. 18? Pera aí. Pera aí, porque foi certinho o dano. 19 na realidade. Foi certinho. Não, ah, ok. Era, ele tava com 18. Nice. Ah. Primeiro, nice, pô, cara. Uma dúvida. Eu fiz o double slice, eu fiz o primeiro ataque. O segundo... O que eu faço? Eu perco a... Eu acho que ou você perde, ou você tem que dar no outro aqui. É isso, né? Eu não sei se você pode intercalar o dano. Ele é uma atividade, acho que não dá pra... É, não dá pra bater, andar e bater de novo. Dá de novo no que caiu, pô. Amassa carne. Massa. Corta a perna dele. Deixa fora. Tadinho, não deixa isso pra nada. Deixa o osso pra mim. Meu Deus, gente. Posso atacar o grande? Vai ser crítico automático, e pelo que a gente sabe, ele tá... Vai gastar o crítico com o dado pequeno, pô, não tem pressa. É verdade. Acho que eu não ataca ele, que já ataca com... Não, mas vai ser o crítico da sua arma ágil, pequenininha, D4. Ah, é verdade. Eu posso usar a bastarda. Não, mas você já deu o primeiro com a bastarda. Tem que ser com outra arma pra ser o double slice. Não, o double slice... Ah, achei que vocês estavam... Eu tava achando que vocês estavam falando da minha terceira ação. Não. Não tem por que ter pressa, na realidade, tipo... Eu bato no chão. A gente tem 6 rounds. Ok, você acordou os lobos que eu bati no chão. Mentira. Não, vai tomar no cu, não. Mentira, é meme, porra, calma. Se fosse pedra, eu aceitava essa, mas é terra. Tô de zona! Por que não bateu? Calma, tinha uma terceira ação. Ok, eu pensei que você tinha passado batendo lá. Não, eu bati só pra, tipo, que eu vi que o bicho morreu. Não tinha onde. E eu vou utilizar... Eu vou atacar o lobão. Ele vale... É a mesma coisa? É crítico? É, crítico direto. Ué. Oh. Ele tá praticamente morto, tá? Você olha ele isso. Ele quer muito pegar aqui, deixa ele. Já só bate o crítico. Aí, ele tem 8 armas e 17 escudos, cara. 13 de dano. Ele tinha 8 de vida. Ah, graças a Deus. Ele tinha 8 de vida. Graças a Deus. Entendi. Ok. Agora finalizo. Ok. Edros. Sua vez. Eu vou usar a lança. Alguém deixa esse aqui. Não, alguém deixa esse aqui pro Agnaldo, por favor. Acho... Não peço nada. Ai, eu tô zoando. Vou usar nesse aqui. Não, eu tô de zoando, tô zoando. Tá mais perto. Ok. Segurança. Se esse lobo não morrer, acordar e me matar, eu vou ficar achando muito engraçado, parça. O cara não vai ficar nem puto, tá ligado?
Ele vai achar Funny. Funny.io. É manipule? Não. É o dano direto, né? Crítico. É. Mas eu acho que o seu dano crítico é o de bater perto, né? Então você tem que andar pra lá. Nossa. Ah, você tá com ela. Meu Deus. É a Fire Lance, ela tem mesmo. Ela é aquela lança com pólvora. Então, mas... assim, você tem bala pra bater com ela? É isso que eu tô falando. Ele deu um manipulate pra trocar o estilo. E acho que a bala é a própria lança, né? É uma pólvora dentro com a Javelin. É. Você mata, parabéns. Nossa, todo esse target. Gasta quanto de ação esse aqui? Você gastou duas ações. Duas. Gastou uma pra manipular, outra pra tirar. Ah, tá. Ainda posso tirar de novo? Não, né? Tem que recarregar, se pá. Ô, Aguinaldo. Oi. É aquela coisa, nossa, minha espada tá cega, eu chego e viro, quer me emprestar, dá uma? Seria engraçado a Fire Lance, pum, eslobo a corda. Nossa senhora. E me morde. É reload 2, você precisa de duas ações pra recarregar essa porra. Verdade. Vou usar em mim mesmo. O que você faz? Nada. É, por hora nada, ele te daria os componentes pra fazer uma medicina pra dar First Aid ou Treat Wound. O Treat Wound, no caso, você já tomou do Vinícius, quando ele te levantou. Ah, tá. Foda-se, vou usar um heal mesmo, normal. Ok. Ok. Giselo. O que você vai fazer, Giselo? Então. Esse aqui tá... O de cima que tá... O de cima é pro Aguinaldo, não tô com ele não. Beleza, tudo bem. É importante pro nosso menino. Por favor, nunca pedi nada. Só deixa eu abrir aqui rapidinho. Foi o X1 mais acerrado da mesa, cara. Tudo é história do Pathfinder. Turu. Sim. Aí eu acordo e dou um tiro na porra do bicho. Sorry. Eu só quero dar uma torção testicular nesse aqui que tá aqui na minha frente, que nem eu tive, dormindo. Ai, velho. É, ok, você acorda. Oh, vai tomar no cu, apareceu agora um gif de testicular torsion aqui da porra do meu Twitter. Peraí, por que você deu dano em si mesmo, ué? Mas me deu dano crítico. Ele torce as próprias bolas. Mas o dano é crítico? Então, é vezes 2, ele vai tomar de novo. É mais um, tá? Também. Por que mais um? Ah, tá. Então é 15. Tá menos 2, né? Não, é. É, acho que dobra. Dobra os modificadores. Acho que é no dano geral. No... É, não sei. Foda-se. Eu torci as duas bolas dele. Foi crítico. Pronto. Ele tá acordado. Yes. E peraí, deixa eu devolver minha vida aqui.
Pera, como é que é aqui? Mand Buttcrack. Repara as bandas da bunda. O seu cu agora é apenas um músculo. Inteiriço. Não tem, você não tem mais cu. Parabéns. Me fudeu. Eles não estão prone não, tá, Rega? Não queria ser o carregador de mais notícias. Esse mano é sempre engraçado pra mim. Cara, ele sente a dor. Peraí. Pode. Por aí. Suspense. É. O lobo acorda e é essa visão que ele tem de mim na frente dele, ó. Okay. Caralho, por que é o personagem do Lucas Jungkook, cara? É um símbolo que ele tem que fazer pra fazer a torção testicular. O Luiz pegou mais rápido, cara. Não entendi. Ai, caralho. Ele não tá sorrindo, ele tá puto olhando pro lobo. Fazendo esse símbolo. Fazendo coraçãozinho de K-pop. Ele tá no final da frase falando Torshan. O Júnior ainda tá dormindo. Porra! Edgar? Eu acordo, meu nobre Goblin. Dá pra tu vir atacar direto. Já. Agora, tem assuntos inacabados a resolver, Júnior. Há uma coisa que eu preciso fazer. E há de ser glorioso. Quer ver quem é que a porra do bagulho do bicho não vai morrer? Vamos lá. Não, ele vai. Pelo amor de Deus, cara. Duas falhas críticas não dá, mano. Pelo amor de Deus. Peraí, era crítico automático, era crítico automático. Ah, tá tudo bem. Foi no automático. Foi no ataque. Puta que pariu. Meu Deus. Como que eu erro? Caralho, como, viado? Como? É D de D8. São dois D8. Peraí, relaxa. Ele tirou a falha crítica, vai dar ser dano normal. Vai lá. Ah, tá, você não é maligno nesse momento. Eu sou, quero ver essa porra. Ele tropeçou, viado. Ele tá nervoso. Ele nem tropeçou, ele só tá extremamente nervoso. Peraí, gente. Ele não tinha bônus de mais um pra não ser tão. Não importa, mas olha a crítica. Meu, se subir. Podia ser mais 20. Era pra falha crítica nossa, porra. Gente. Rola o dano logo. Eu tô lembrando o maxilar de tanto rir, mano. Não acredito. Não tem dano, irmão! Não. O ataque é automático. Você acerta igual. Por causa da falha crítica, não é crítico. Eu só tirei seu dano crítico, mas seu dano ainda existe. Vai lá. Tem mais dois por causa do off-guard. Mais dois, um do off-guard e outro Vinícius. Ai. Tem mais dois de bônus. Vinícius, mais três. Eu tenho cinco de dano já garantido. Agora vai, é o grande D4. Sete. Setezão de cria. Caralho. Sete? Não. Eu deveria ter errado, cara. D4 mais cinco. Eu vou dar o dano de novo nele pra você ver quantos danos de vida ele tinha. Tinha exatamente 5, Grau. Você não tinha como não matar. Olha, ele tinha. Ele não tinha. Era 5 de dano garantido, tá tranquilo. Vai ser glorioso, cara, o Globo. Ele chega, ele tenta acertar o bicho dormindo, ele raspa os pelos de cima. Ele se assusta, faz a pose pra cima. Graças a Deus ele continua dormindo. E ele pega com as duas mãos. E ele acerta na barriga, um lugar que não tem órgãos. A criatura agoniza até a morte. Ela não morre de primeira. Caralho, velho. A gente tomou. Ele tem que ficar de joelho no chão dando várias vezes o golpe com a faca cega, tá ligado? Deveria ter pego a espada. Caralho, que eu sugeri, mano. Velho. O golpe mais complexo que eu já vi. Edgar, quando viu que o lobo não acordou.
Meu Deus. Eu vou usar Telekinect Projectile pra pegar uma pedra aleatória e tacar no lobo da frente logo. Pera, okay. O lobo que o Lucas bateu não matou, não morreu. Não, não morreu. Que merda. Mano. Vai. É um D6. Não, pera. Você tem que fazer uma Critical. Rolagem aí. É uma pedra, Bloodline. É uma pedra, então. Bloodline. Tá aqui. 20. Pegou, beleza. Ok. Isso é normal. Dano. 9. 9 de dano. Caraca, a pedra bate mais doido que eu, velho. Nice. Okay. Deu tudo certo. Tipo, nesse rolê todo, eu fui tocando a música que tava como música de Ninar, foi uma música mais agitada, e a última nota foi uma pedra que se levantou e foi de cabeça. Meus caros, vou me aposentar. Cacau, cacau. Talvez eu precise da arma. Não se preocupe se você conseguir treinar, você consegue, mas tá. Eu me aproximo do Edgar, ponho a mão no ombro dele, eu, tá tudo bem, tá tudo obrigado, bem. Obrigado. Eu boto a mão no ombro dele com faço também, tá tudo bem. Bem. Vai ficar tudo bem, todo mundo tem seus dias difíceis. Eu odeio dias difíceis. Edgar, eu nunca vi método de tortura tão... bem feito, tão bem praticado. Meus parabéns, você é muito bom. Eu acho que eu deveria falar pro Alf de separar a canção de Nuná pra mais tarde. Vamos. Deixa eu me recompor. Vamos voltar pra missão. Eu lá atrás com o dedinho levantado. Alguém tem uma adaga? Aqui, meu caro. Pode pegar na minha. Pegar na minha? Ele vai levantando o bucho. Pega na minha. O Targa. No lobo Oi. Grande, eu quero usar minhas habilidades caçadorísticas. E eu quero tirar os maiores dentes, no caso os caninos, e a pele. Ok, survival? Pera aí, cara. O que é? Vocês que ficam aí fazendo essa porra? Oh, o tênis não serve pra isso, não? Isso é pra você coisar a memória, irmão. É porque eu não sei o que é tênis. Tenem... Não sei, a gente adaptou pra lore de monstro gigante, né? Ah. Pode usar o... Acho que qual foi o maior, sei lá. Eu acho que por ser um monstro gigante, eu não deveria usar o do... É verdade. Baseado nisso. Porque se fosse não, num lobo normal, eu usaria o survival, mas como é uma criatura gigante... Não, survival. Eu acho que os dois são survival. É isso aí, otários. Quem manda no final é o mestre. Se ele falar que cai uma bola de fogo e mata todo mundo, acabou a sessão. Nesse exato momento, foda-se. Eu percebo as intenções de loot do Junin. Você tecnicamente tira 9. É, não é, porque meu Wins não é cagado. É, tu é um goblin. É, eu consigo tirar pelo menos o dente? Deixa. Pega. Oi? Amigo. Eu consigo tirar pelo menos o dente. Com 9. Amigo. Ah, como assim com 9? Ele não rolou aqui eu nada. Rolei. Deu um agora apareceu agora aqui embaixo. Pô, ok, você arrancou um dente. Eu acho que o Tênis é literalmente o bagulho das peles, cara. Amigo. Sem brincadeira. The actual process of converting animal skin to leather by soaking it in liquid and tannic acid. Eita, mas a gente tinha desse jeito que era o Lloyd de monstro gigante. É mais legal. Né? Eu usei o tanning dele pra ele entender o negócio. Mais legal, você imagina. Muda o nome, Gustavo. Muda o nome também. É, depois eu vou mudar o nome. Depois eu vou mudar o nome e. Ela tá big, e usa alguma desculpa pra usar outra porra. Pra usar um ataque de ataque. Mas o Lord tem uma ação que é. Que é Earning Karma. É uma profissão também. Earning Karma. Quanto grande é esse dente, Targa? Era do seu tamanho? Ele é mais ou menos... Quantos centímetros tem o seu antebraço? É tipo uma adaga? É do tamanho da adaga? Toma de uma adaga. Da lâmina.
Perfeito, porra. Eu guardo essa porra, devolvo a adaga pro... Calma aí. Tu tá deixando eu falar, cara. Tô falando. Deixa eu rezar por eles primeiro. Você me pegando o DFC. Fernando pegou, caralho. Eu peguei, eu tava pegando. Não, eu acho que eu tô tentando falar. Tudo bem. Ah, o cara tá me falando, porra. Fala, caralho. Não quero mais. Pega, caralho. Tô te esperando falar, filha da puta. A gente tá esperando. Já foi, já falei. Hã? Não, é só sacanagem, mano. Ah, tá. Ok, enfim. Eu pego o dente, tipo, fico com o dente assim na mão, fico tipo... Aí eu devolvo a adaga pro Jasper. Jasper! No qual eu limpo no pelo do Lom. É, obrigado! E guardo o dente. De nada, é. Nossa, ele vai fazer um colar com isso. Espero que sim. Espero que não tenha uma arma. Eu vou usar uma medicina no cacau. Okay. Eu dou um help. Que está quebrado, não pode ser restaurado. Quebrei por dentro, cara. Não, eu nem preciso dar um help. O meu mais um, eu vou considerar que tá rolando ainda. Se for um 17, rounds. 18. Yes. Eu posso curar todos vocês de uma vez só. Se eu uso o poder do sol. Foi 2d8. Como eu já tinha tomado antes, eu posso tomar de novo? Ah não, acho que você fica imune por uma hora. Bah. Não tem descanso curto, né, nesse sistema? Não sei. Não. Ah, mas eu vou dizer que eu vou aceitar o medicina, a gente tá olhando meu espírito e então. Tal. Ele destruiu minhas roupas, Edros. Eu entendo. É, eu posso improvisar alguns galhos e vinhas, talvez. Obrigado. Não, acho que seja meio... Ah não, pera. Mas talvez possamos usar algo dessa criatura, viu? Ah, você fica imune por uma hora, só pra avisar. Tava certo mesmo. Vou usar o rabo do meu inimigo mortal para uma poção. Eu vou arrancar o rabo desse cachorro, filha da puta. O cara não vai usar em poção nenhuma, é só de ódio mesmo. Cuidado com as palavras, meu amigo. Pode rilar aí, mano. Dente do lobo. Porra, Rosângela. Nice. Ah, não, é que eu rolei sem querer como Rosângela. Mas sou eu, de qualquer jeito. Mas é o do medicina? Senão, é. Eu acho que eu já tomei, eu tô imune por um tempo. A menos que a gente vai ficar aqui uma horinha. Nem fudendo. Medicina. Cacau se joga no chão, começa a fazer drama. E a gente perde mais uma missão. Ô mestre, tem aqui alguma função de terapia? Calma aí, deixa eu chamar meu cachorro. Vem cá. Cachorro terapêutico. Eu vou andar carregando a Rosângela. Vamos, Edgar, para de drama. A gente ainda tem uma investigação a fazer. Ok. Justo, meu cara, vou me recompor. Tá, Rega. Pega um vinho. Vai. Enquanto eles vão lá e tal, ficar olhando, eu quero dar um bisu em volta. Uhum. E ver se, tipo, essa era a única matilha de lobos que tinha por aqui, tá ligado? Ou se tinha outra e tudo mais. Joga um survival. Caralho, né? Eu deveria ter melhorado mais survival. Deveria, não faz sentido você não ter. É porque é um wisdom, eu sou treinado em survival, mas é um wisdom. Ah, então fica com isso aí. É. Pelo jeito não. Com certeza parece a última matilha. Você dá uma olhada ao redor, tudo. E realmente pegadas, você reconhece basicamente todas as pegadas dessa matilha mesmo, tá ligado? Tá, beleza. Parece que os lobos que eles tinham medo eram só esses, não tinham outros. Graças a Deus. Ué, seu vídeo voltou ao normal? Da puta botou geleia de morango.
Aí tu me quebrou, calma. Quem passou geleia de morango naquele desgraçado? Morango, molho de morango. São criaturas muito mais inteligentes do que a gente pensa. Aparentemente era essa cabana na qual o Glock tinha comentado. Eu imagino se eu... Ah, a porta tá aberta. Pera aí. Vini. Eu queria dar um bisu na janela, mas... Enquanto isso, eu assim, depois de matar tanto lobo. Vini. Oi. Joga um teste Will pra mim. Will usada de cria? Dália. Caralho, do nada o Edward veio lá na casa do cacete. 21. Ok. Vini. Quando você abrir isso, a primeira coisa que você sente é um cheiro de coisa podre. A segunda coisa que você sente são moscas voando na sua cara. Opa! A única coisa que você consegue ver é que aqui, sentado numa cadeira, com os braços cruzados, você encontra isso aqui. Tá porra! Ah, não. Não. Fudeu. Embaixo, no colo dele, vocês reparam que tem uma carta escrita... Eu voltei. Eu dou alguns passos à frente. Eu aviso os outros atrás. Se você não tiver um estômago forte, dê alguns passos pra trás e demore a entrar. Que livre essa porra? Eu não tenho nem preso de estômago. Jasper, poderia ser ele? Algo entrou no meu cu. Ah, foi a árvore. há uma enorme possibilidade, a não ser que seja só um copycat. Com todo respeito, Kitsune. Kit Kat? Quê? Eu vou usar um Detect Magic e ver se tá acontecendo alguma coisa. Pode soltar, enquanto isso. Posso dar. Eu quero fazer uma coisa. Eu quero arrumar uma coisinha aqui pra vocês. Opa. É, fudeu! Cadê o corpo? Opa! Eita, que é isso? Que era essa? É o Detect Magic. Caralho! Que maneiro! Eita! Não tem nenhuma magia ao redor. Tirando vocês, né? Não sei o que você tá falando, não. Eu sou puro osso. As moscas possuem uma simbologia forte. Posso dar um Recall Knowledge? Sobre... Ô tarado no Recall Knowledge. Eu não sirvo pra combate, né? Tenho que servir pra alguma coisa. A única coisa que eu deixei pra direito, deixa ele fazer. Joga no PV pra mim. Eu queria poder adicionar umas dessas. O Lucas Imperativo. Ele tá explorando. Eu tô tipo um cachorro. Ô, Targa. Caralho, eu quase falei com a voz do Goblin. É, tipo, por exemplo, tem comida aqui, né? Tá, vamos lá, cara. Estão podres há muito tempo? Não. Tá. Não, não parece estar podre. Eu tenho ocultismo, deixa eu ver aqui. Agnaldo. Cara, você olha aquilo. Será que você fala? Bom, moscas realmente tem várias simbologias. E a coisa mais óbvia que você consegue pensar é uma pessoa. Porque moscas gostam de coisa podre, né? Restos. É uma pessoa que tá fazendo ele engolir os restos dele. Engolir as coisas podres que eles plantam. É a única simbologia que você consegue pensar. Um assassino como esse deve ter razões, escusas. Simbologia das moscas, decaimento. Será que Colt estava envolvido com algo? Ou será que foi só uma vítima feita a esmo? Eu quero mais investigação. Mas que triste fim ele teve. Puxei. Alguém tá fazendo mais alguma coisa? Não. Eu vou rolar um Perception.
Isso aqui é uma escada? Não. Era pra ser, mas eu peguei esse mapa da internet e ignora. Não, tudo bem. É uma estante, pô. Tá vendo, não? É uma estante, cara. Estante de frasco. Cara bobo, mano. É. O Tárrega. 25. Oi. Eu achei alguma coisa? Eu esqueci. Joga um meter aí pra mim. Esqueci de contar isso daqui. Ele pegou, tá tudo bem. Tá bom. Livros. Me dê livros, me dê papéis. 25. 25? Não, eu pedi pra você jogar medicina depois. Ah, tá. Tá bom, desculpe. Bom, medicina. 16. Cara, você repara. Primeiro, a casa tá muito intocada, tá ligado? Você começa a olhar ao redor, a primeira coisa que você vê é que a comida não tá podre. A segunda coisa que você vê é que tem dois pratos de comida. E a última coisa que você repara, principalmente por conta da medicina, é que ele foi morto recente, como se ele tivesse sido morto na noite anterior. Se ele tivesse chegado um dia antes... Puta que pariu. Aí tudo teria dado certo. Eu vou bater no Targa. Que foi? Que foi? Pode nem ficar doente. Não pode nem ficar fudido já, que os caras já julgam, velho. Não é? Bom. Você cuida dos monstros, né? Que bom que você tá aqui. Eu acho que ele falou com você, Lucas. Comigo? O personagem do Lucas tava me abrindo a panela. Ele estava com uma cara enfiada numa panela. É que eu tava configurando aqui as coisas. Comigo? Comigo? Eu com a cara na tigela aqui, tá ligado? Isso aqui ainda tá fresco, mano. Realmente. Digamos que eu sou um entusiasta. Esse negócio aí de morte. Rosângela. Por isso que... Toma uma cheirada aqui. E tenta identificar algum cheiro diferente que a gente possa rastrear. Afinal, ele não tava sozinho. Qual que é o... que a Rosângela tem? Tem esse aqui. E tem esse aqui. É, isso não ajuda em nada. Tem... Ok. Só? É. Quanto que ela tem de... É, assim, ela conseguiria fazer isso se tivesse mais próximo. Mas ela memorizou o cheiro. Não sabe de nada próximo. Se ela saber, se você passar pelo cheiro a 30 feet, ela consegue meio que falar. Mas fora isso... Ela cheirou, você vê que ela chega, ela cheira... Ela dá uma cheirada em toda a casa. Mas é o que ela consegue fazer. Ok. Bem, o Gustavo deixou a tela de buscadores de caminho já começa. Errei. Merda. Ela vou focar meus sentidos, já que o corpo está morto, pra algo do além. Vou tentar dar um psychometric reading. Consigo sentir a aura emocional em objetos. E eu posso ter visões através disso. Ok. As visões do Raven. As visões do sim. O que você toca? É tipo um detect magic. Eu vejo se possui algum objeto na área que possua uma ressonância psicométrica muito forte.
E aí depois eu posso tocar nesse objeto pra ter a visão. Então se possui algum objeto em que... Talvez a carta ou algum objeto pessoal dele, alguma coisa que ele tentou ser atento de morrer, alguma coisa esteja no corpo, eu posso ter uma visão que ajude na investigação. Cara, você passa o olho. Se você quer ver o futuro. Você encontra duas coisas. Primeiro, acho uma carta embaixo de um travesseiro aqui. E segundo, a carta que tá no corpo dele, né? Na coxa dele, escrito eu voltei. Você pode ver as duas ou você pode. Eu posso pedir pra você escolher uma, porque eu preferia que você escolhesse uma. Eu posso ver as duas. Que babaca. Ali tá falando especificamente, tá? Mas pede ele pra dar uma porrada. Se for emoção. Se você quiser, você pode me dar dano, tá? Com isso daí. Se for uma emoção muito forte, eu tomo D6. Não, de boa. Vamos lá. Me bate. Qual que você quer ver primeiro? A carta do corpo. Tá. A carta de olho meio fechado, sentindo somente a energia e toca. Você com... É o que eu quero saber o que eu posso falar, o que eu não posso falar pra você. O que que você... Qual que é a ideia disso aí? Tipo, você vai tocar e aí você vai ser teleportado pra quando a pessoa escreveu? Ou é só as emoções que essa coisa te passa, você revive essas emoções? As visões é bem aberto, não fala... Ok, ok. Então, fechou. Velho, você... Foi assim, tá, Rega? Olha lá. Compreensível? Entendeu? Ah, agora melhorou bastante. Bom, você pega a carta. Quando você pega a carta, você se concentra e você é jogado pra... essa mesma cabana. Porque ela tá fria. Ela tá escura. Ela tá completamente desaconchegada, se é que eu posso dizer assim. E você sente apenas uma coisa: ódio. Muito ódio. Principalmente por um ponto que está no meio da sala. Você acorda e você consegue entender que esse ponto é a pessoa. Eu sinto um ódio muito forte indo para o caro coach. Um ódio justificado? Não parece ser. Um ódio injustificado, generalizado. Ele... Ah, se tivéssemos chegado antes, meu caro. Um dia antes, né? Ah, se a gente tivesse chegado algumas horas atrás. Nunca se sabe quantos dias exatamente. Não, o Rob sabe certinho. Uma hora, um dia. Certinho. 23 horas e 59 minutos. Nem mesmo o Edros poderia dizer com tanta precisão. Eu não estaria com vocês. Se eu não tivesse tocado naquele maldito livro... talvez pudéssemos tê-lo salvo. Mas nunca se sabe, não é mesmo? Eu dei um soco na mesa. Parabéns, chutado. Peraí, você deu um soco na mesa? Só meteu um soco na mesa. Com percepção. Verdade, eu percebi a mesa. Percebeu a mesa e deu um soco nela. Ele percebeu onde ela estava pra bater nela, foi isso. É que você quer rolar minha iniciativa, tá aparecendo lá em cima pra mim toda hora. É, não, isso aí é com Targ. Targ consegue tirar. Sinto algo mais. Ah, eu consigo tirar aqui, peraí. Se eu tivesse feito um bom chá. Chá de você. Talvez isso melhoraria esse momento. Se eu não tivesse fumado tanto, tocado naquele livro. A Bad Trip. Ah não, a Bad Trip. As vozes. Faz. Dessa vez, Agnaldo, você puxa a carta, você se concentra e você é jogado num sentimento totalmente oposto. Você está nessa mesma cabana, só que você... ela está quente, ela está iluminada
E ela você sente o cheiro principalmente muito gostoso de comida. Você olha ao redor e você se sente todo acalmado. Você se sente como se você estivesse escrevendo essa carta. Você para pra lembrar o que estava escrito, porque eu não falei antes, eu devia ter falado. Mas era algo do gênero... Estou muito feliz de ter encontrado uma pessoa que me complete. Você é o amor da minha vida. E eu não vejo a hora de você vir me encontrar aqui na minha cabana. Tá marcado pra a data de ontem. E assinados GL. GL? Pera, essa cabana não era dele? Essa cabana não, era a do coach, mas a... acho que como eu falei, não foi muito legal, tipo assim. É uma carta de amor pra ele, onde ele pega, ele lê e ele sente tudo isso, ele traz tudo isso. Eu falei que você tava escrevendo, né? E acho que foi isso que errou. E ele sente tudo isso, esse amor, esse carinho. E essa pessoa falando que tá vindo encontrar o coach na cabana dele. E por isso que ele estava fazendo comida pra dois, etc. E aqui, cadê? Eu só quero ver se eu não tô falando bosta. O coach que tá apaixonado por GL, ou o GL que tá escrevendo apaixonado pelo coach? Parece que é o GL que tá apaixonado pelo coach. Silêncio. GL. Me soa familiar. Não era o mesmo que tinha escrito do Gelantra? Daquela rapaziada? Ele mesmo. Que escreveu aquela carta lá do filho da puta do arco. Que lá. Essa carta parece direcionada ao coach. GL. Estava vindo pra cá. Mas a sensação não é a mesma da outra. Não creio que... Bem, talvez esteja pulando para conclusões, meus caros, mas não creio que GL seja... Vamos lá, deixa eu... Eu acho que eu não fui bem explícito o suficiente. Vamos lá. Só pra não gerar coisa errada. Eu posso usar um pedra também. Hã? Posso ter um pouquinho. Dr. Stone, please. Vamos lá. O sentimento que você teve pegando essa carta foi do coach lendo ela. Então era o coach lendo ela. Então ele tava sentindo um amor muito forte por essa carta. Não necessariamente quem escreveu tinha esse amor forte. Sim. Tá? Só pra que, tipo assim, porra, sei lá, às vezes é o sentimento do coach. E não do GL. Não estou dizendo que a pessoa não tenha sentimento forte, mas também não estou dizendo que ela não tinha. Então vou reformular. Foi mal. Se preparou muito para receber. Não sabia o que ia acontecer com ele. Seja quem for esse tal de GL, posso ter sido ele que cometeu isso. O coach estava apaixonado, meus caros. Preparou um almoço, preparou a casa. Eu acredito, pelo que eu vejo, que o amor é uma força tão natural quanto o cosmos. Foi bom ele poder ter sentido isso. Às vezes o Inclanes consegue ser bem viado. Que isso, cara? Obrigado. Se você levar isso como uma ofensa, eu fico com medo de você. Mas o que é ofensa? Eu achei alguma coisa com humildade de percepção. Na verdade, percepção foi eu saber que tava tudo certinho, a casa tava muito bem arrumada, não tinha comida estragada, tinha comida pra dois. A percepção foi basicamente isso. Pela lógica de que todo mundo acabou juntando aqui. O coach tava esperando algum tipo
de visita, provavelmente de um amante. Ele preparou tudo, deixou a comida no fogo, deixou tudo pronto praticamente. Mas, ou seu amante GL o assassinou e tá usando o estilo de matar do Papa Mosca das Ideias, ou ele é o Papa Mosca das Ideias, ou também é o fato, a possibilidade de GL ter sido sequestrado também pelo Papa Moscas por algum motivo que estava aqui. São meus três hipóteses. Quem é GL? Foi o mesmo que mandou aqueles capangas para a casa do Gelantra. Exatamente. Talvez o Sr. Pedra tenha mais informações. Se uma pessoa dessa... a residência dele. Se uma pessoa dessa... mandou capangas... eu não acho que faria sentido ela estar tá simplesmente apaixonada por uma... pessoa qualquer assim tão fácil. Ou talvez esteja. Acho que foi armação para o Colt. Mas é uma coisa fácil isolada aqui. Por que matar o Colt? O que, que ele tinha de tão importante? Nós podemos ter essa resposta com o Glock. Felizmente a gente vai ter que... todos eles conheciam o cara. Além disso, eles podem saber quem é GL. A gente pode cuidar do corpo e levar ele de volta, o que, que você acha? O corpo? Não, esse é melhor. Eu tenho uma sugestão. Fale. Acredito que os amigos dele precisam fazer o enterro, ou como vocês chamam, evento fúnebre. Ninguém chama assim, mas continua. Conheço uns ritos para que ele não se torne um morto-vivo. Então... eu sei transformar ele em um morto-vivo. Então... Eu posso animar ele, mandar ele lá falar que morreu com a própria boca. É verdade. Nossa, a gente, ao invés de carregar o corpo, né? Transforma ele no morto-vivo. Andando do lado. Chegando lá falando, ai, gente. Morre. Sem mandíbula, cheio de mosca. Tava borboleta no estômago, mas mosca é novidade. Eu posso fazer uma coisa. Depende do que seja. Eu gostaria de colocá-lo na cama, deitado. Não toca, por precaução. Podemos, pelo menos, cobri-lo? Também não é uma boa ideia. Talvez seja bom trabalharmos a hipótese que as moscas tenham brotado de dentro. Não toque na comida, por precaução. Tudo bem. O lado bom que não tenho sistema digestivo. O Júlio não tá lá comendo a comida? Não, eu sentei na mesa. Ah, tá. Só pra ter certeza. Porque do jeito que o Júlio é, né? Posso dar uma olhadinha na comida? Ver se não tem mosca dentro dela? Pode. É, tá em qual? Tá no caldeirão da mesa? Ou no... Na mesa ali. A gente tá muito longe, Tarrega? Da cidade? Casa? Da casa da cidade não, porra. Tipo, uma horinha, pezinha, vocês já estão lá. É, não tem nenhuma mosca. Sequer. Parece por mais que assim... gênero. Você não sabe dizer. O que você sabe me falar pra... Você tem pra me falar se você sabe se tá envenenado ou não? Recall knowledge all diverse lore. É muito bizarro. Diverse lore. Recall knowledge para qualquer coisa. E se a gente o Zupa tá mentindo pra mim. E se trouxer os amigos dele pra cá? Boa.
Afinal, como a cidade é... como o Taiga falou que a cidade é uma horinha, vale a pena trazer eles, que primeiro eles vê que a floresta tá segura pelos cadáveres, e depois nos ajuda com as questões que estamos passando, que precisamos de respostas e eles podem ter. Eu vou incorporar esse diverso lore, que eu quero saber como ele morreu diferente. Eu vou sentar e segurar as mãos dele e eu vou me concentrar. Ai. Tentar ter uma visão do outro lado, tá ligado? Da hora da morte dele. Como que você não aqui, arranca peraí, a pata peraí, de um dos lobos lá fora. Deixa o Agnaldo falar, a gente falou por cima dele. É que ele vai usar o diverso lore. Mas é que ele tava explicando e tal, falando tudo, como que ele ia fazer. Eu vou deixar o livro aberto na frente da mesa e tentar segurar ele pelas mãos e ver se aparece no livro. Ah, como você tá com... Ah. Ok, joga em um Arcanology. No privado. E pode ser pra ser um número muito alto. Pelo azar que eu tive no combate. Ele tem mais um. Eu posso te dar certeza o seguinte. Realmente, não foi envenenamento que ele morreu. Você consegue sentir isso. Mas você não consegue determinar nem a causa da morte. E muito menos como as moscas foram para lá. Uma coisa é fato, não foi de dentro pra fora. Eu posso usar medicina pra analisar o corpo, tá, Ega? Vai lá. Não. Não posso, não. Você não eu pode. Cheguei perto dele e falei, cadê isso? Não. As moscas vieram de fora. Você consegue ver que as moscas vieram de fora porque ainda tem bastante ovos e larvas na boca. Na boca. Se fosse ovos e larvas, estaria por de dentro, não por de fora, sacou? Consigo sentir o interior dele. Está intacto. Júnior. Oi. Júnior. Oi. Pega minha adaga novamente. Vai lá fora e arranca uma das patas dos lobos pequenos. Pra quê? A gente vai levar como prova de que a gente lidou com os lobos de verdade. A maior prova não é do lobo, é da porra do morto. Isso que primeiros, tem que ter prova. Primeiros lobos. Ele só foi embora. ele foi embora. A melhor prova é não sei o que, ele foi de embora. Tá ligado? Ah, não, eu argumentei e não escutei a réplica, quero que se foda. Não, eu não vou nem precisar jogar uma maneira da gente levar qualquer tipo de prova do corpo sem ser algo físico exterior, tipo a carta. Podemos levar isso conosco. Acho que é prova que estivemos na casa e ele aponta pra cabeça de viado. Não... Parece um troféu de um grande caçador. É legal alguma coisa na casa dele que soa bem pessoal, que pareça bem pessoal? Ah, cabeça de viado é pessoal. Ele gostava de caçar. Ah, então tudo bem. O não travesseiro! É, o travesseiro é bem pessoal. A cueca dele é pessoal. É. A mosca. É, levar uma mosca. É levar uma colherada de mosca. Não tem uma foto por aqui? Não. Uma pintura? Uma pintada? Uma pintada só rapaziada, assim. Vai demorar muito? Não. Ok. Vamos acabar por hoje. Fechou? Ok. Acho que aqui é bem onde é legal a gente parar. A gente pode parar voltando pra cidade. Pode ser. Senão a gente ia voltar e ficar confuso com o que ia fazer. Ok. E aí, vocês estão voltando pra cidade então? Sim, senhor. Eu tô. Estamos levando depois... um dente depois de lobo, seria... uma pata de lobo, uma caveira. Ah, esquecemos de algo. As cartas. Um ritual. Na volta eu vou mijar no corpo dos lobos. Mas se tiver que matar. Eu já mijei. Mas só vale se matou num hit. Porque tu tem croaca, né? O Júnior ele é o único que sempre mija, independente da situação. Eu tinha pensado nisso. Lembra quando eu fui pegar a pata? Então. Todo mundo mijar. Nossa.
Que nojo. Mijar, that's my boy. Fogo. Que nojo. É, bem, então beleza. A gente acaba aqui por hoje, né? Todo mundo vai pra entrada, bonitinho. Ih, aqui não é entrada, aqui é um cemitério. Agnaldo, já arranja um jeito de você... A entrada é aqui, ó, tá? Você indo pro cemitério. Onde? Entrada é aqui, tá. Da praça. A entrada da cidade é aqui. Inclusive, aqui... Aqui é onde? Tô tentando me censurar. Ah, foi mal. Tô me censurando. Ah, tá. Beleza, vamos pra lá. Inclusive, aqui é a taverna do porco. Porco. Eu vou fazer um negocinho pra fazer o teleporte pro outro rolê, pode deixar. Bem, meus casos, e como é que vai ficar a carrega? O Pama é nível 3? Não, né, porra? Sério? Não fez quase nada. Pô, a gente matou um lobão. Exato. Vamos dar o XP das últimas duas sessões aí. Meu voto é no lobão. Meu voto é no lobão. Tá, vamos lá. Ah, tu vai separar pro XP? Achei.